Fala Matheus Starling aqui na área para mais um Starling Cash Meu convidado hoje é um Luthier, uma das guitarras mais lindas que você já viu, tenho certeza. Não somente lindas, mas também funcionais, com som maravilhoso, leves, né? Pô, o cara matou, matou a pau no peso do instrumento. Quanto tem o peso daquela guitarra ali? A mais leve que foi feita até hoje, 2,8 kg. 2,8 kg, gente. Olha só que interessante, hein? Meu xará aqui é Matheus Canali. Lá, lá no seu é tocaio que se fala, né, xará? Ah, é? Já é tocaio? Meu tocaio, é. Por quê? <laughs> porque... O cara que fica na tocaia ali pra matar <laughs> o outro? Não, vez. não. É, lá é um, loca... um local peculiar e... Pegou. Tem coisas que não tem explicação. É, é e pronto. Mas <laughs> xará também não sei, não. Onde é. que vem. Eu tô olhando pra lá porque... Temos também um segundo convidado aqui, que daqui a pouco vai entrar, João Castilho, né? Que já tem o um episódio dele, que vocês podem rever aqui. Vai estar aqui na descrição também. Então, galera, antes de começar aqui, eu vou agradecer ao nosso patrocinador. Eu sempre passa pergunta aqui: que essa faculdade de MC Academy é na Austrália. Você conhece algum músico, alguma banda da Austrália? Vale para você também, João. Australian Crawl, SDC. Por aí vai. Qual? Men network, network. Midnight Oil, Franga Valley. Uhum. É, tem mais, pô. Silverchair? Eu, eu, vou, eu vou trazer uma nova aqui. Aí, nova aí. Que eu descobri hoje que os caras são de lá, que é a Sky Harbor, que é uma banda de, de progressivo. Eu maneira conheço, pra não caramba conhece? Conheço, Não conhece? Não Tá tem... muito nas internas aí. Silverchair? Silverchair. O Silverchair é um clássico. É. A Enfim. banda mais moderna <laughs> que eu conheço é o Dire Straits. <risos> <risos> Mas Dire Straits é. Dire Straits é a Inglaterra? Da... Acho é, que é Inglaterra. acho que é a Inglaterra, é Inglaterra é. sim. Então, gente, a JMC Academy, a faculdade australiana da indústria criativa, você pode fazer faculdade lá de engenharia de som, produção musical, performance em instrumentos, música para game, você pode fazer é, televisão, music business, mais alguma coisa, né? sempre esqueço de algum. Além da música de videogame, tem o um desenvolvimento de jogos de lá. também. isso, desenvolvimento de jogos, desenho, isso, anime. Então é <laughs> uma faculdade ah, e tem, muito inteira. Tem atuação e atuação exatamente então uma faculdade é muito interessante muito integrada você pode contar com seus colegas para gravar um álbum para fechar um show para você a gente está falando de um país gente que tem todos os equipamentos de ponta muito parecido com os Estados Unidos né o preço e tudo mais então você tem a faculdade os melhores equipamentos com os melhores professores porque ela tem uma cena musical incrível então a galera está lá dando aula você tem a oportunidade de conviver com esses professores com colegas do mundo inteiro pegar toda essa infraestrutura e se você não é um cara que tem muito dinheiro você só precisa da grana para pagar o primeiro trimestre, depois você pode trabalhar lá na, facu na faculdade ou fora da faculdade, levantar uma grana e continuar pagando os seus estudos, tá? Então é uma oportunidade aí que em 2024 continua, que às vezes muda o primeiro-ministro lá, entra um cara que não, fecha agora, não entra mais ninguém. É, começa a botar barreiras e lá você pode trabalhar, que é uma coisa que a gente não pode fazer nos Estados Unidos, né, cara? Uhum. Você chega lá para estudar lá, você estuda ou você trabalha. E lá você pode trabalhar e estudar. Aqui embaixo na descrição tem GMC de Academy Brasil no Instagram. Você pode acessar e conversar em português e também tem um formulário <laughs> para você receber notícias, tá bom? Vamos começar aqui, meu xará. <laughs> vamos lá, Tocay. <Tô> <laughs> vamos lá. É, cara, como começou então? Você falou que tá fazendo em off aqui há oito anos, né? Que você está uhum. vivendo da, da loteria, é isso? Exatamente. E antes você estava fazendo o quê? Puxa vida, qual a ordem cronológica? Do começo para o fim ou, <laughs> ou do fim para o começo? O que você acha que é mais relevante que você estava fazendo? Entrou numa profissão de cabeça e achou que ia ser isso? Tá. Então eu começo da, da adolescência ali, estudando no Senai e entrando no ramo de metalurgia. Trabalhei numa automotiva, enfim. Em... Você fez curso técnico? O curso técnico. <laughs> Logo vi que não era isso e eu gostava mais de desenho e tal. Aí saí dali, fui fazer um curso de desenho artístico e foi. Também não era aquilo. Isso em São Paulo ou no Sul? Isso em São Paulo. Capital mesmo? Não, Jundiaí. Jair, 40 da capital. Ah. Tá. E... e assim foi. Eu passei durante esse período trabalhei com serigrafia, silk screen, trabalhei com desenho artístico, trabalhei com restauração de carro antigo. trabalho Vou esquecer algumas aqui, mas enfim. O último foi o quê? O último, aí, como eu gostava, sempre gostei de desenho e tal, eu fui levado para a empresa de um amigo, uma fábrica de estruturas metálicas. Né? Eu, porra, estava mausaço assim, sem emprego. Falei, porra, preciso trabalhar e tal, né? Não, eu vou falar com meu pai e me encaixou lá, comecei a aprender e tal. Logo eu já fiquei de olho em projetos e falei, é o que que eu quero aprender, né, cara? Aí colei do lado de um senhor lá, gente finíssima começou a me ensinar a desenhar e tal fui fiz um primeiro curso de AutoCAD isso em 2007 AutoCAD, hein? 20... é antigo hein <laughs> eu lembro é. que era absurdo de caro né Mas, tá louco Continua 2007 não 97 <laughs> não 2007 e assim fui dali eu parti para uma empresa maior para uma maior e uma maior ainda e até que a a minha mudança para o sul foi por conta disso, né, para trabalhar num, num escritório de engenharia grande, né, e eu falei, porra, vamos mudar para lá, dar uma puxada no freio de mão, casado, né, vou puxar o freio de mão, dar uma relaxada, trabalhar com isso que eu gosto, mas não era o que me completava e vou passear de fim de semana e é isso, né. Porra, um ano trabalhando, depois que eu mudei pra lá, aconteceu toda essa história que o Brasil conhece, Lava Jato e tal. As empresas que a gente fornecia eram Petrobras, Camargo é Correio, Odebrecht. Esses nomes Caraca. aí, né? Famosíssimos. E, cara, o escritório fez... Desceu. Ah, e agora, né, cara? Te mandaram embora? Não. O dono era muito amigão. e falou, não, vamos segurando a onda. Mandou embora, acho que quase 30 pessoas, assim. Tinha 40. Aí, um belo dia, eu peguei e uma das minhas guitarras peguei e falei: Pô, tem nada para fazer, não conheço ninguém aqui ainda nessa cidade. Botei na bancada, desmontei tudo. Tá estranha a cronologia, mas depois a gente volta. Você desmontou a guitarra? É. Você já tinha essa mania? Já, já. Para você entender, com 13 anos, meu primeiro instrumento foi o contrabaixo, comprei zero bala. Levei para casa, desmontei, lixei, fiz o diabo, e não consegui montar mais. <risos> <risos> Foi assim que eu... Ah, quando você começou na luthieria, eu acho que é ali, né? Ah. <laughs> Aí voltei na loja, fazendo só um parênteses ah. aqui, né? Voltei na loja. O senhor que era o pai do dono da loja tava lá, e ele trabalhava na Delvecchio, né? Fábrica de violões. Aí ele falou: "Porra, aqui é assim, ó, essa distância aqui assim, tal". Tá. Fui lá, montei o contrabaixo e conseguiu. E um Giannini Stratosonic. Caninos famosos por aqui, cara. Né? Aí assim foi. E daí essa questão sempre me acompanhou durante toda essa trajetória, como hobby, pros amigos e tal. Nunca, né? Nunca levei a sério. Voltando para a ponta da nossa história aqui, aí eu desmontei toda a guitarra, dei um trato ali, nivelei. já, já sabia fazer, né? E de bobeira eu peguei o celular e falei, pô, vamos pôr umas fotos aqui no, no Face, né? Nem tinha Instagram ainda. Ah, meia hora depois já me chamaram e... Ah, cara, você trabalha com isso? Eu falei, não, não trabalho não. <laughs> Pô, eu tenho aqui uma guitarra, faz seis anos que eu comprei, nunca ninguém mexeu aqui, não tem ninguém, vou levar para pra você. Eu falei, não, não vai levar a não. Do, da cidade mesmo? É, é, de uma cidade vizinha, né? Qual que é o nome da cidade? Fala pra galera aí. A Casca. Cor. A minha cidade é Marau. Marau? É o nome de um índio. E <laughs> Casca é a cidade vizinha de onde veio meu primeiro cliente. As, aliás, o Rio Grande do Sul tem umas cidades com nome bem peculiar. Não, assim. mas, mas aí você, quando o cara veio, você não sabia nem precificar, né? Não, eu não fazia. Eu falei, cara, eu não vou mexer na sua guitarra, não tem estrutura, ferramental, é, né? O cara levou assim mesmo. Aí ele falou: não, cara, deixa nas suas mãos, não sei o que. Eu falei, puxa Então traga. Aí ele trouxe, era uma, uma, uma Fender, uma Strato uma American Standard padrão. Aí fiz o que tinha que ser feito, pô, o cara falou, pá, cara, voltou a guitarra melhor do que antes, não sei o que Eu falei, pô, que legal, né? <laughs> Mas nem sonhava, cara, nem sonhava com, com trabalhar com isso. Pô, daí ele falou pra um, esse um falou pro outro, outro, outro. Quando passou uns três meses, cara, eu morava num apartamento, quando eu mudei pra lá. Pô, tinha um quartinho lá que eu reservei pra, pra deixar minhas coisas amplas e tal. Tava entupida de violão, de guitarra, de coisa. Eu falei, meu Deus do céu, né, cara? E o escritório assim, ó. Aí eu comecei a trabalhar, a trabalhar à noite, à noite de fim de semana, à noite de fim de semana. Chegou uma hora que não dava mais. Cheguei no meu amigo do escritório e falei: ó, oh, cara, a situação é essa, tal. E se eu ficar aqui meio período, né? meu? Me ajuda e te ajuda, porque você não precisa ficar pagando eu para ficar parado Sim. aqui. Aí ele tá fechado, beleza? Peguei meio período, né? Chegou uma época que o meio período também já não atendia mais. E tua esposa nisso assim? Ela estava te apoiando? Cara, minha esposa é um anjo que apareceu é, na cara? minha vida para me conduzir para tudo. É, essa é a realidade. É, quanto né? tempo você tem de casado? 22. Oh, que legal. Parabéns, é, cara. Valeu. Estou é, fazendo 20 agora, esse mês. aí. Ah, legal demais. É, então, é ela, ela viu você realizando, de certa forma, um sonho que você tinha, né? E um sonho a... que eu não sabia que tinha. É. <laughs> Mas é porque você já tinha esse olhar artístico, né, cara? Você sempre que eu trabalhou entrou numa área meio artística, é, aí, né? É, exatamente. Aí, até que chegou o ponto que eu cheguei para ele, falei: "Ó, pro pro dono do escritório", falei: "Meu, chega, né? Meu, eu preciso trabalhar nisso full-time". "Pô, você tá louco? Aguenta aí, vai voltar, as coisas vão voltar". Falei: "Não, cara, eu tô ganhando mais aqui do que eu ganhava antes, quando o escritório tava meu". Ele falou: "Ah, falei: "Não, valeu, tchau". Mas isso ainda é só manutenção. Só manutenção, né? <coughs> Tá, o negócio foi crescendo, começou a vir gente do estado inteiro, fora do estado, né, para você ver a escassez desse tipo de mão de obra que tinha ali. Aí chegou uma bela uma época, foi porra, o quartinho do apartamento não dá mais, e martelada e tal. Falei, precisamos ir para uma casa, né, meu? E a gente não tinha vendido nossa casa em São Paulo, em né, Jundiaí. Aí eu cheguei para minha esposa e falei: e aí? Nós vamos vender lá e comprar aqui ou a gente vai voltar para Jundiaí? esse Para mim, esse aí acho que foi o ponto mais crucial da e, vida. Assim, explodiu né? a ponte, né? Explodiu, é. E agora? O que vamos fazer? Atravessar nada ou voltar, né? Beleza. Ela olhou, então, vamos atravessar nada. Eu falei, então vamos. Eu falei, puxa, agora até vender lá, abrimos a boca. Em assim, uma semana vendeu, a gente já comprou uma casa, já mudei para lá, já tinha uma estrutura maior. Aí que... os trabalhos foram aumentando tal. Daí eu cheguei na necessidade de, de conhecer mais, né? Porque começa a aparecer, tem que trocar um tensor, tem que falar, Pô, e aí, né? Entrastar Sim. e tal, e fazer escala. Aí tem um grande amigo meu, que esse também até hoje é um, um braço direito e um braço direito mais ou menos assim, <laughs> o, o Vander, lá da GRS de Campo Grande. Né? GRS o quê? GRS Custom Guitars. Que ele faz, os, hoje ele faz os captadores que eu uso. Ah, tá. tá. Eu conheço. Qual é o nome do captador? GRS. A gente conhece, Mitch? É, ele é bem low profile, assim, não precisa disso e tal, só que é um cara que estudou na, muito tempo na, na Gallup Guitars, ele estava sempre lá, Entendi. enfim. Ele digo... faz dos captadores de suas guitarras? Exato. Todos? A não ser que o cliente peça A não ser que outro. o cliente fale, porra, eu quero esse aqui, é legal, manda, tranquilo. né? Mas, Mas do João estão com esse captador tão também? Estão com esse captador, é. Pois fala um pouquinho dos captadores dele lá. Show. Aí ele foi me ajudando muito, vai... Ah, eu... Passei um período na casa dele para ele me ensinar algumas coisas. Aí voltei, continuei. Aí chegou uma hora que precisava saber mais. Falei: Porra, Wander, agora eu vou aí, vou te acompanhar a construir uma guitarra. Ele falou: Porra, não rola, eu só trabalho de fim de semana e à noite e tal. Falei: Tá bom. Falei, mas faz um curso aqui com esse cara. Fui lá em, em, no Paraná, próximo a Cascavel, uma cidadinha chamada Cafelândia, e fiz um curso de construção de 30 dias, né? Pra eu entender tudo o que acontece na guitarra, para eu não passar perto nenhum com, com manutenção, né? Foi falei, pô, se, se aparecer um corpo rachado no meio, eu vou saber o que fazer. Mas ali não era para construir, era para O curso era de construção, construção, tá? É. tá? Só que o intuito meu não era esse. Era só conhecer a pô, mecânica não, você da tava guitarra. nessa achando que o teu futuro ia ser manutenção, manutenção. total. Aí, pô, Cara, Eu sempre trabalhei sozinho, botei ali, ah, eu vou ficar 30 dias ausente, que eu vou, tô indo fazer um curso e tal. Porra. Ah, vai começar a fabricar, eu quero uma. Eu falei, não, a, a história do começo se repetiu. Resumindo, fui para lá com três encomendas já. Oh. Duas guitarras eu fiz no curso, trouxe para cá. Cara, e aí não parou mais. Não parou mais, e até hoje é Brasil inteiro, Europa, Estados Unidos, Ásia e assim vai. Ah, realmente, cara, os instrumentos são lindos. Depois que eu chamar o João aqui, a gente mostra os instrumentos, acho que fica Sim. mais fácil, né? A galera já tá curiosa para ver aí. Uhum. <laughs> então, isso aí, cara, você é, começou em tempo integral na luteirinha em 2016, foi isso? N é, como Guitar Tech em 2014. 2014-2016 é. já fabricando. Comecei a fabricar e, e não parei até hoje. E você diz que também fabrica baixo, mas não é, não é o seu. Não é o foco, não é o foco. É. Nem violão? Não. Instrumento sólido. É, talvez ainda não, né? Vamos ver o que o futuro. Você trabalha sozinho ou tem ajudante? Eu tenho. Hoje a gente chegou num ponto que trabalha eu e o Patrick, grande irmãozão meu também, da... mora no coração. Ele ficou só com a parte de manutenção. Eu passei tudo para ele. Aí você, né? a construção, só você. Só eu. Então, antes a gente, os dois fazia tudo. Só que aí a... o acerto ali da... ficou meio esquisito, né? Porra, vamos separar? Você fica. Você faz a sua receita com a manutenção, eu faço a minha aqui. Fechou. Mesmo, mesmo lugar, na sua, na mesmo sua casa. Mesmo lugar, exato, é. Então estamos ali. Ele hoje tem coisas que ele faz melhor que eu. Então... É. Cara, fala um pouquinho. A gente não pode deixar passar a oportunidade de fazer as perguntas provocativas. Né? Sim. <laughs> e aquela nossa série que a gente tem aqui sobre madeira. Sim. Qual a sua opinião sobre a, a função? e o impacto sonoro da madeira madeira num instrumento sólido como guitarra se você tirar a madeira da guitarra, o captador fica mudo é isso que acontece ele não vai falar tem um cara que fez, a, a, ele fez um teste agora, o cara fez o, o captador sem o um corpo, você não viu isso não? no, no youtube, já viu isso ah, não? Né? agora você não pegou o espírito da minha resposta é. infelizmente hoje, cara, existe um problema muito grande com o meio do caminho então a pessoa está aqui ou está aqui. E daqui a aqui existe uma distância, distância gigante, cara. Então, às vezes a pessoa fala, porra, a madeira define isso, define aquilo. Não, pô, ela é apenas uma parte do processo, como existe outras 200, 300. Né? Então dá a impressão que fala, não, a madeira e o captador é o som da guitarra. Não, o negócio é muito mais amplo, muito maior, muito mais abrangente e não é só físico e sólido certo? Ela tem a participação dela? Tem. Quanto que é? Porra, não dá para falar. Pô, no caso do João, Porra, é, é muito ampla e guitarra quase, tem dois, três pedaizinhos ali, Porra, então esse cara tem muito mais chance de, de ouvir, né? Ah, você pluga onde? Não, eu quero é captador ativo, é simulador, é não sei o que tal, tá, meu, tanto faz, faz de plástico, faz de miojo. Só que antes de dar essa resposta, de, de continuar, eu queria, se você me permitir, eu queria traçar uma trajetória, né, para poder deixar isso mais claro. Claro, vai lá, tá. Somos hoje no, no, no planeta o que sete, oito bilhões Pessoas. de habitantes, certo? Não existe uma única pessoa que é igual a outra. Não existe uma única impressão digital que é igual à de outra pessoa no planeta. Porra, o que, que isso quer dizer, cara? Quer dizer que cada pessoa é um universo. Cada pessoa é a somatória de experiências, de experiências únicas. Talvez algumas <coughs> possam convergir. Porra, eu passei por isso. Porra, eu também. E depois eu passei por isso e falo, porra, eu não. Né? Então tudo que a gente carrega na nossa vida, cara, é, é único, é individual, é uma impressão digital. E por que, que eu falo isso? Porque a percepção de cada um é completamente diferente da outra pessoa. Cada um tem um tipo de percepção. Cada um vai escutar uma coisa. Cada um tem a audição aguçada, a visão aguçada, o olfato, o paladar. Cada um é de um jeito. Tem gente que você chegar e, e colocar uma música e fala: "Pô, tá escutando o contrabaixo? Que? <laughs> não, não consigo ouvir o contrabaixo dessa música." Tem pessoa que vai ouvir até o barulhinho do relógio do, do baterista, né? dependendo do tipo de gravação. Uhum, uhum. Então tem de tudo, cara. Para essas pessoas, que aqui tem um cara, <laughs> que eu considero, que tem essa percepção muito aguçada, faz sentido a gente fazer um trabalho não só focado em madeira, mas focado em um monte de coisa: ponte, captador, posição do captador, dureza de madeira, densidade. Que tipo de tarraxa, onde que tá, onde que não tá, que tipo de pintura. Por quê? Porque ele escuta. Agora, tem um cara que não tá nem aí, porra. Eu acho fantástico quando você fala, meu, eu quero pegar e tocar. Maravilhoso. Lindo, eu acho. Aliás, eu acho que. É... Desculpa, João, se eu atravessar a linha aqui, mas. De repente você é mais feliz não tendo um monte de coisa para pensar. Talvez, não sei, acho que feliz seja o termo correto. Uhum. É, mas porra, eu pego que lhe toco e está valendo. Não sei se você é assim também, mas é o que me transpareceu. E a busca que o João faz é uma coisa que eu também faço, né? Então eu não estou atacando ele. Eu... Tamo junto, João? <laughs> não, o, que, o que que acontece é o seguinte, cara. É, eu vou, eu pego uma guitarra. A primeira coisa que eu vejo é se ela é bem construída, se é fácil de tocar. O que seria bem construído e fácil tocar e eu não gostei porque é pô, eu mudo. Uhum. Eu posso mudar isso, entendeu? Claro. Pô, mas uma guitarra, às vezes, de ensinar 50 conto, tu pega e fala, pô, cara, eu tô achando ela meio dura, não tá legal aqui. Não, me, não casou com a guitarra. Com certeza. Então, pra mim, o primeiro ponto é esse, cara. Tem que ser boa de tocar. Exato. De resto, eu me, eu me entendo depois. Lógico. E eu também acredito, cara, que o músico ele, ele tem muitas condições de mudar o som da guitarra através da dinâmica, da pegada, Equalização, cara, os nobres da própria guitarra, né? Os nobres do amplificador tem tanta variável fora a guitarra, que eu já peguei guitarras, cara, que as pessoas não gostaram, eu gostei, era o que tinha, e eu fui. Depois de um tempo, você fala assim, pô, a guitarra é boa, cara. Com certeza, né? lógico. Eu já peguei guitarras de 500 conto ali, que o cara, 500 reais, uhum. que eu estou e fala, poxa vida, cara, o que, que acontece aqui? E esse é o ponto principal. O que, que acontece aqui? Mas por porque você, cara, fez, um, fez as guitarras do João com uma madeira diferente. Qual Sim. é o nome mesmo? Paulônia. No, no... <laughs> Paulônia. Tá, Kiri é o nome dela popular no Japão. Tá, Kiri? Kiri. Kiri. Mas essa é brasileira ou não? Não, ela é originária da Ásia. Ok. Porém, cultivada no Rio Grande do Sul, essa que eu uso. E é uma, é uma madeira ba mais barata ou é mais cara? Se você for comprar lá fora, ela é cara. Aqui. Poucas pessoas usam, né? Porque nem sabem que tem isso aqui. Pô, você pega o John Searle, ele usa. Se né? pegar algumas, umas teles dele, Paulônia. É né? porque tem, tem madeiras que são caríssimas. Caríssimas. Na, na, na escala de preço, essa aí é, uma, é o que estaria no meio do caminho, ou é uma madeira mais barata? Porque às vezes tem madeira barata. O Ash mesmo era barato nos Estados Unidos, né? Mas é que tá. Aqui no Brasil não se tem como. Um padrão usar isso, você não vai encontrar. Talvez hoje, capaz até de você encontrar, mas você não vai pegar um fornecedor de madeira que tenha. Ah, não tem, assim, não tem. você tem que catar, você tem que achar em algum lugar, isso? O que, que eu faço? Eu vou lá nesse produtor, eu falo, corta a árvore para mim, que ele é um produtor, né? Então ele tem licença para produção e corte. Corta a árvore para mim, seleciona aqui tal, corta as pranchas desse tamanho assim, levo para casa, deixo secar. Depois vou beneficiar, fazer os blanks, deixo mais um tempo secando, né? Então eu tenho bastante, tenho. O Kaiser também tem, né? Mas não é uma, uma madeira que está aqui na, nas prateleiras dos fornecedores. Entendi. Né? e é uma madeira mais leve. Totalmente leve, porque realmente o peso do instrumento é impressionante. Onde pesa uma uma Les Paul? Sabe o peso? Uns quatro 5? Ah, por aí. Até passa. É, é. Então você tá falando de guitarra que tem metade do peso de uma Les Paul, pô, metade. Exatamente. Aí, depois é. você fala Depois pra até perguntar pro João é, sobre a, é, como que você se sente depois de uma hora e meia do show com uma guitarra dessa com outra, né? Uhum. Mas assim, só para concluir o meu meu raciocínio ali, tocaia. <laughs> <laughs> Prendeu mais um ah, hoje, né? É tocar. Quando a gente pega essa visão da percepção diferente das pessoas, por que, que eu falei no começo essa resposta um tanto quanto irônica? Porque, meu, é unânime que o captador é a principal voz do instrumento. É ele que fala. É através dele que a coisa vai acontecer. Tudo que tem em volta é um tempero. Né? Então, você faz um, um arroz-feijão, deixar sem sal, sem açúcar, é só um do captador. Fala. Fala. Né? Uhum. Talvez se agrade, não quer dizer que seja bom ou ruim. Né, mas é por que, que a gente está levantando que eu levantei isso, né, cara? O João Gravina ele falou que, esse, que o seguinte, ninguém comentava em relação a ah, esse tipo de madeira é mais agudo, esse uhum. é mais grave. Não existia uhum. esse tipo de debate. Sim. E aí vem um cara de uma marca que eu esqueci, qual que é a marca mesmo, cara? Alembic. Isso. É, é, e aí esse cara, no catálogo, ele começou a falar sobre isso. Oh, se você quer essa madeira específica. É, os graves, essa aqui os agudos. Uhum. Então, a partir desse momento que o pessoal começou a falar sobre isso. Sobre isso. Que, então não era uma discussão. Porque uhum. não pensava, ah, a madeira tal tem uma influência no final do som e a outra não tem, entendeu? Perfeitamente é. Tá, há 30, 40 anos atrás você imaginava que um telefone ia ser isso? Não, Como não. que era o telefone? Era um negócio que, grande, pesado, discado, né? Por isso que chama discar, né? Discando. Hoje, na indústria automotiva, a gente usa bronzina no lugar de rolamento? Não, por quê? Porque evoluiu. A gente usa carburadores nos carros? Não, por quê? Porque evoluiu. A pesquisa. Né? Então, ter. não é porque foi concebido dessa forma lá atrás, pelos precursores, que tem que ser assim até hoje. Puxa vida, o cara fez um negócio, a partir disso vamos estudar o que está acontecendo. Né? A gente não estava falando aqui, pô, o Mitch falou. Um YouTube screamer é assim, mas dá para melhorar? Dá, tem um milhão de coisas que dá para melhorar. E com o instrumento é a mesma coisa. Pô, foi feito? Foi feito. Vamos analisar, vamos testar, vamos experimentar? Vamos. né? Então eu não acho que seja. Uma vez um cara comentou, eu tenho um vídeo no meu canal ali do YouTube falando sobre isso. né? E o cara comentou: Ah, esse negócio de madeira é, é coisa de luthier desonesto para tirar dinheiro dos outros. né?". Eu olhei o comentário assim, Pus um joinha e não falei mais nada. Mas comentou em cima de quê? Do um vídeo falando do vídeo do falando sobre madeira, influência tal esse ah, papo que a gente está tendo. Tem aqui. Eu falei, cara, se eu fizer a tua guitarra de pinos, não respondi, né? Uhum. Mas de pinos ou de uma madeira, né, exótica tal, que eu tenha no meu estoque, não vai ter diferença nenhuma. É o, é o mesmo preço. Você entende? Uhum. Eu lembro que o João Cassias disse aqui, Pô, você vai importar um maple lá de determinada área do Canadá, dos Estados Unidos, que é de época, que é isso, porra, tem um custo pela, pela dificuldade né, de conseguir aquilo, daí vem para cá, tem imposto, dólar, tudo. Aí vai chegar aqui por três, conto um pedaço de madeira, beleza. Mas não é que a madeira custa 3 mil, para lá, para eles vai custar 100, 150 dólares, Sim. sei lá, 200 dólares, né? E... existe um repasse, obviamente, da dificuldade de trazer, os Você tem que repassar isso, é claro. Não tem, não tem como, mas não, não necessariamente como. é uma madeira superior, não né? de forma alguma. Então, falou, pô se eu tenho como trabalhar com tudo isso e não cobro nada mais por isso, onde está desonestidade? É, nós sair. entende? É. Então, eu acho assim, pô gravina, respeito para caramba. A visão dele, a nossa a gente concorda em muita coisa. Só que eu tenho todo o direito de discordar de algumas coisas e ele também. Claro, uhum. Essa, esse é o motriz da humanidade. Imagine todo mundo pensando igual, o que que acontece? É, não, tem, não, não vai para frente, não Mas então, qual que é a sua percepção então, da, da madeira na influência do som? É o tempero. Mas tem, o tempero seria o quê? Mais grave, mais agudo, mais o qual que seria convergem que no final das contas? Por exemplo. Uma coisa que, que é legal salientar, que o João também disse aqui com muita maestria, eu penso igual. Aliás, a gente conversa muito a respeito dessas coisas. O que importa é a densidade para esse tipo de, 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 de resultado. E não se é o Mogno, se é o Maple, se é o Blá, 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 Blá. Né? É a densidade. Então, o que, que, eu, que, que eu analiso? Porra, pega madeira leve, quem que quer? Ninguém quer, né? Tem louco que quer, mas enfim. É, eu ia falar isso agora, dependendo <laughs> Desculpa, da loucura, não é louco, cara. Né? senão daqui a pouco eu vou ser cancelado, né? Tem pessoas que têm esse gosto de estar tá com o um instrumento mais pesado. Lindo, maravilhoso. Então, eu vou selecionar por densidade. Aí, que resultado que se obtém? Por que, que um violão fala alto? Fala alto? É, desligado. Ele, ele é oco, né? Ele é oco, ele tem uma câmera acústica. É, se eu buscar uma madeira que tem alvéolos maiores e excitar essa madeira batendo, ela vai fazer... se eu bater num concreto que é duro, quase não vai ter som, tá? Quanto mais ressoar essa madeira, mais ela vai reagir com tudo que está acontecendo na guitarra. Ah, Agora, se falar, não, essa madeira tem... 1732k. Cara. cara, balela. <laughs> balela. Tá? Ah, o mogno é grave e não sei o que é agudo. Não, não é isso, cara. É a mesma coisa que você fala, puxa vida, num, num doce de leite tem sal. Não parece uma discrepância? Mas tem. Hum. Né? Vou botar sal no doce de leite, o que, que tem a ver? O, então quer dizer que o sal é doce? Não, não é. Né? Uh -huh. Ele vai reagir com o açúcar, ele vai quebrar, cortar uma acidez, sei lá, e vai dar um resultado X. É isso que a madeira ajuda a compor, né? E não falar, ah, eu quero uma guitarra aguda, eu uso tal. Eu quero uma guitarra grave, eu uso mogno. Não. Porque para isso você vai no captador que você tem muito mais acerto, né? Se, se realmente tivesse mais agudo, mais grave numa madeira ou na outra, é, seria um percentual muito menor do que na escolha de um captador Mas, single para ter um som mais agudo, Perfeito, né? perfeito. É isso. Né? Um humbug vai... Vai te dar corpo, vai te dar né, mais sustento, grave, é. vai dar um som mais encorpadão. E o single vai ser aquilo que todo mundo conhece. Né? Então, parte daí. O que, que você quer? O que, que você toca? Não, eu quero aquele som cristalino. Porra, é single, acabou. E depois? Agora vamos começar a temperar. Vamos botar um pouquinho de sal, uhum, um pouquinho de sim. açúcar, uma pimenta, para realçar tudo isso que você quer. Estética também importa, né, cara? O instrumento ser bonito. Encanta, né? Claro. E tem madeira que vai ficar mais bonita do que outra. Com certeza. É. Com certeza. E às vezes você está pagando mais pela beleza e o cara quer pagar mais pela beleza mesmo. Com certeza. E não tem nada de errado não nisso. Não tem nada de errado. Tem é. um cara que ele está contando as moedas para comprar uma guitarra. Então ele tem que fazer escolhas, né? Mas que, com certeza. Né? aquilo que, que que realmente impacta mais. Então você investe mais nisso, compra uma madeira mais de entrada. Qual que seria essa madeira de entrada, na sua opinião? Cara. Aí volta lá no começo da conversa, não tem madeira de entrada, né? É, que, a, mais baratinha assim que o cara pode fazer. É porra, a madeira mais barata para fazer um magueta seria qual? Tá, eu vou lá comprar uma, numa madeira aquela que está mais disponível, tá? Aí vamos vamos lá para os Estados Unidos. Porra não, porque é o Ash, é o maple, é o é o alder, tal. Porra é o que tem lá, cara. Os uhum. caras fazem mesa, fazem morão uhum. ou no sul fala palanque de cerca. Sabe? Faz móvel, com maple, faz tudo. Quem assistiu é o Better Calçal vai ver. Que é uma série da Netflix que é o escritório do cara, os móveis, tudo e meio, pô, flame e tal. Sim, e... Eu até vi, mas não percebi isso. Ainda. Então, volta lá <laughs> e veja. Ó, falo... <laughs> Voltando a falar da madeira aqui, do peso, né? Uma Les Paul, ela, med... ela vai pesar entre 9,5 e 10,5 pounds. Isso dá 4,3 kg até 4,7 kg. Né? É isso aí. Dependendo, pegar ali da era 69, as custom pode... podem até ser mais pesadas, porque elas não têm o sistema de alívio de Peso. de alívio de peso e aí no geral a construção do mal vai ser mogno no corpo mogno no braço jacarandá no na escala e maple no, no top sim. e é, todas essas madeiras são extremamente pesadas sim. então isso contribui para ela ser pesadona então As 2800 e a espessura cara, o corpo dela é, é o corpo a guitarra é mais é grosso, espessa que é, tem um é corpo bem grosso então assim de, de guitarra sólida ela é bem, bem é, grosso então sim. assim dois numa guitarra já com tudo ali Cara, é, é um marco. É isso, aí, é. é isso aí. Então tem isso. Por exemplo, aqui, se você for numa loja de ferramentas, não vai ser difícil de você achar um martelo com um cabo de roxinho uma madeira. Ou um cabo de enxada, ou um cabo de machado. Por você paga, sei lá, 10 reais, 15 reais. Hum. Se você for para os Estados Unidos para a Europa e comprar Purple Heart, que é a mesma madeira, é muito mais caro do que qualquer peça de Maple. Aí você fala: espera um pouco. Disponibilidade que você está falando. Né? É a disponibilidade. Então, aqui, pô, você vai numa madeireira, você vai encontrar Marupá? Vai encontrar. Você vai encontrar uma série de outras coisas que são boas né? e são baratas. Então, não quer dizer que é porque é caro é que é bom. Entende? Sim. Não tem madeira ruim. Tem madeira que serve para fazer isso, outra serve para fazer aquilo. Se dá bem aqui, se dá bem ali. E aquilo que eu tenho mais disponível à minha volta se torna mais barato. Ponto. Daí tem as coisas fora da curva. Porra, Pau-Brasil, jacarandá da Bahia. Que aí são coisas que já são protegidas por lei, quem tem é um trabalho muito moroso para conseguir licença para poder usar. Você já usou é jacarandá? Uma vez? Já. É bom de trabalhar ela, porque ela é pesada, né? É pesada, é. É fantástico. O perfume que ela deixa na oficina é mesmo. Cara. Cheira chocolate. É... Mas ninguém é faz o corpo todo de jacarandá. Ah. O pessoal só usa pro tampo, mais ou menos. Né? Até tem alguma coisa da Fender ali, é. mas. 100% jacarandá? É. é. Tem. Do, A George Carter, do George Harrison? Do é. George Harrison, toda de, de jacarandá. É. É mas eu nunca cortei uma no meio para saber se ali dentro tem o Tony Chambers ou não. Então, enfim. Mas ela eu... é pesada. É. Ela é muito pesada. Só que daí você pega uma árvore de jacarandá, você vai encontrar um mesmo pedaço que pesa 5 quilos e da mesma medida de uma outra parte da árvore vai pesar 2 daí você eu falar o jacarandá é pesada, entende? É, é. <laughs> Percebe como o negócio é muito, vai muito mais longe, né? Então isso faz com que as madeiras se tornem caras. Pô, o jacarandá para violão, faixa e fundo é é o supra sumo, né? Porque a gente o violão a gente escuta muito mais, né? A madeira Sim. define o som do violão, né? Aí é outra coisa. Agora entre a guitarra e o violão existe um uma distância. Por que não trabalhar com os entremeios aqui? Qual que é o problema? Nenhum. Tem gente que vai ouvir? Não. Tá tudo certo, cara. Tem gente que, que vai ouvir? Tem. Tá tudo certo. Deixa cada um fazer aquilo que, que lhe apraz em paz. Uh -huh. né? E não atacar. Você falou isso, você não sei o quê, tal, tal. O cara é mentiroso. Para, meu. É porque teve um cara... Essa discussão começou quando um cara lá do Sul, eu esqueci qual é a faculdade, fez um teste, né? lembra disso? No Paraná, disso? sim. Com várias guitarras, ele mudou a madeira, manteve os captadores, as outras condições ali, e no final chegou à conclusão que a madeira não influencia. Uh -huh. Você lembra desse estudo? Perfeitamente. Eu acho que até então era um vespeiro que ninguém mexia. E uh -huh. esse cara mexeu no vespeiro ali. Mexeu. E é, tem uma galera que é mais... Pô, cara, a ciência diz que não tem diferença, mas tem um outro lado, que a galera que está ali na prática do dia a dia fala: cara, tem uma diferença, por mais que não tenha passado no teste. O teste mediu alguma coisa, mas não mediu tudo, né? Esse é o ponto. Você sabe a diferença de timbre e de frequência? Timbre Com eu sei certeza que é timbre, é. e frequência também. Você vai encontrar o 440 Hz num motor, você vai encontrar no do telefone. Você vai encontrar ele em um monte de lugares. Você vai encontrar num piano, numa guitarra, num baixo, num violino. E em tudo você vai encontrar essa frequência o que faz você falar pô esse é um piano não é uma guitarra é o timbre agora eu te pergunto tá esquece camper esquece estamos lá atrás no, no experimento do Paraná é. qual que é o aparelho que mede timbre oh. não existe cara é o ouvido é. o que que o cara mediu o ali auditivo. frequência é. e duração de nota isso ele mediu perfeito Agora, timbre não mediu. Entende? Não ah. tem como medir o timbre. Oh, é, não tem nem unidade. Né? Existe homos, não sei o que e tal. Sei. Qual que é o timbre? A unidade que mede ah. timbre? Não tem. Então, com todo o respeito que eu tenho, eu acho que, por Thomas. Agora deu branco, se foi o Thomas Edison que inventou a lâmpada, isso? Bell inventou o telefone. Quantas tentativas até ali. Foram mil e poucas, né? Então. Mil e poucas tentativas. E se ele parasse na... Ali no meio 599, é, ele ia falar que no, aquilo lá não funciona. Agora a gente vai descartar todos os experimentos que ele fez, não? Ele estava no caminho. Quem sabe a universidade lá que fez esse teste consiga fazer outro um pouco mais apurado, né? E é assim, cara. É o primeiro teste que eu acho fantástico, maravilhoso. É o primeiro passo de um caminho que não tem fim, né? Então é isso, é isso que eu penso. Né? Quem Entendi. mede timbre é ouvido. É porque também, cara, você e os luthiers eles estão no, outro, estão no outro, plano e tem um outro tipo de clientela, né? Sim. É as marcas, né? Por exemplo, vamos pegar aqui marca X. Não vou falar o nome de, de, de nenhuma marca específica. Eles estão no outro jogo. Eles querem fazer guitarras em série. Sim. Então eles precisam, assim, cara, onde que eu posso cortar dinheiro aqui para no final entregar um instrumento que tem uma qualidade, mas custando muito pouco. Aham. Uhum e de certa forma quando quando eu comecei a tocar o João também era difícil ter um instrumento de entrada bom né cara não tinha né Impossível. Não, mil reais novecentos reais de um instrumento você pegava um toco sim hoje você tem uma guitarra de entrada que dá para o cara começar a fazer os primeiros shows dele tá tudo certo né eu já peguei é? nosso amigo também aqui já pegou guitarras baratas de entrada que meu Deus eu consigo fazer uma turnê com isso aqui mas, né? mas não é esse cara que está comprando as guitarras Canale, né? Pode até ser. Não hoje, né? Ele vai, vai falar pouco. <laughs> porque eu acho que você vende, cara, é uma coisa que é mais profunda, é. que é uma experiência, beleza, timbre, e tudo mais. Pesquisa. Pesquisa, é. né? Tem uma característica seus instrumentos. Sim. Pô, olha o teu instrumento ali, cara. Ele tem uma característica, tem um estilo, né? Uhum. Visualmente, eu sei que que agora que é teu. Sim. Então assim, cara. Eu sei, você pode chamar já o João. já Chega aí, João. Tem só uma coisinha que eu gostaria de fazer para fechar ah, esse pra fechar assunto. fechar, a gente chama o João já traz as guitarras pra gente Foi mostrar. Feito. Desculpa, João, de atravessar a sua vinga. <laughs> Depois a gente vai sair na. O João tá doidinho para discordar de tudo ali, né? <laughs> Tem um ponto principal em tudo isso. Ah. Não adianta eu ter a madeira melhor, o melhor captador, o melhor traste, a melhor tarraxa, a melhor ponte e não saber construir. Tá, tá. Então a construção. A dedicação. Eu tenho um amigo luthier que chama Henri Canteri. Ele é de São Paulo. Ele falou: sabe qual que é a grande sacada do instrumento feito por luthier? Ele falei: porra, bicho, não dá para travar isso numa única resposta. Eu falei, não, mas eu tenho uma. Eu falei: porra, qual que é? Me ensina. Ele falou: é o tempo que a gente passa com o instrumento. Aí isso faz assim, ó. Mas é isso que custa mais caro no instrumento do luthier. Não é a madeira, não é o captador, é né? Exato. Bicho? Então, cara, assim. O capricho, o esmero, porra, eu vou fazer um braço, eu seleciono o blank, corto ele no tamanho e deixo lá. Passa dois, três, quatro, cinco, seis dias, pego, corto no formato, pau, deixo lá. E vou observando. Pô, torceu? Não, vamos seguir. Agora eu vou abrir, pôr o tensor e tal, não sei o quê. Dou o shape, deixo lá. Porra, mexeu? Não. Talvez a, a mexidinha assim, centesimal, porra, eu vou lá por último e tiro. No, no, no raiamento da escala aí vai ficar zero porra, faz um mês que eu tô fabricando esse braço eu <laughs> não começou a ser fabricado de manhã e tá o cara tá testando a guitarra de tarde e um cara que compra a sua guitarra ele quer conversar né muito ele você e, e, tem que ter paciência para isso e, e montando é realmente uma experiência o cara tá vivendo um sonho ali, vai, vai ver gerar um filho esse basicamente é isso né e eu gosto disso né <laughs> a pô tá vendendo experiência uma guitarra porra. os dois né cara a experiência vem junto, ou a guitarra cara, vem junto. O cara participou <laughs> do processo, claro. né, é. então é esse esmero que a gente tem de ficar ali analisando cada detalhe. Pô, o traste assentou certinho, assentou, beleza. E o próximo também, e o próximo também. Aqui tal tá acabamento: lixar, limar, nivelar. O encaixe do braço tá perfeito, né? Que a parte tem tanta gente que fala: ah, a guitarra de braço colado tem mais sustento que de braço parafusado. Balela. Então, isso é um mito. É um mito. Se você fizer um encaixe perfeito, cara, vai ter tanto sustento quanto. O sustento está onde? De outras coisas, né? Tipo. Outra... Porra, madeira, captador, construção, né? Uhum. Não dá, Não dá para a gente pegar e falar, isso quem define é esse item. Não, cara. É isso. Como que é um bolo? Não é uma receita? Se eu colocar um fermento ali estragado, não vai crescer. E todos os outros ingredientes são maravilhosos. Vai ficar bom de comer o bolo? Não vai, cara. Vai ficar aquela coisa patioquenta, né, cara? <laughs> então, tudo, cada detalhe importa. Posição de tarraxa, como ela está encaixada, está folgada, não está. O nut está bem justinho? Está legal. né Está bem atarrachado aqui, está lá. Como é que está a ancoragem da ponte? Ela está torta, está reta, tá, sabe? Tudo isso vai chegar hora que o cara pega e toca assim e não é na hora. Uma coisa que o João me falou, cara, muito interessante, ele falou: quando ele recebeu a guitarra, porque, meu, eu fico ansioso com é, todas. É mesmo? É, mas é claro, né? Meu? Uhum. O cara chega e fala: "Eu quero isso, isso isso". É muito difícil, né? É muito Tá, então tá, deixa comigo que eu vou fazer e vai ficar exatamente do jeito que você é, quer. Não é bem assim. É difícil. A gente vai, estuda e testa, então, tá pronto. Testei e falei, porra, deu boa, né? Manda para ele. Aí ele pegou, tocou. Porra, legal, tem alguma coisa diferente aqui, mas eu vou precisar de um tempo para me acostumar com o instrumento e saber o que, que ele é capaz de me entregar. Já dá uma ah. primeira. Daí tem aquele período que daí você vai descobrir, porra, eu tocava em tal lugar que tal instrumento eu precisava, sei lá, aumentar tal coisa aqui, tal coisa lá. Esse aqui não, cara. Isso aqui já vem, sabe? Pô, eu toco em casa, sempre estudo com ela desligada. Pô, instrumento aqui, meu ó, como falo, algumas notas tal, né? Então você leva um tempo, não, não dá pra você pegar e experimentar a guitarra e não, ela é boa, é o que eu quero, ela é entrega. Impossível, né? Então é um processo gigante e que eu, infelizmente, não consegui abordar tudo que existe por trás disso. Acho que a gente ia precisar de uma semana conversando, uhum. né? Para conseguir chegar num determinado resultado. E para encerrar. Cara, tenho respeito por todos, por todas as pessoas. Todas as pessoas são importantes, podem me ensinar alguma coisa e podem aprender alguma coisa. Mas eu acho que quando a gente. Eu, tô na, eu vou começar a guitarra número 200 agora. Porra, eu já fiz 200 instrumentos, um por um, à mão. Eu ouço som de guitarra todos os dias. Na manutenção, pasta de todo tipo e marca e qualidade e preço que você imagina. Você já tem ideia de quantos instrumentos eu já toquei ali? Mais de 2, é. 3 mil, cara, instrumentos diferentes. Pô, será que isso não vai dar uma uma cancha para a pessoa? Não que eu seja melhor ou pior, não é isso. Né? De repente o cara só tem uma exposição a instrumentos variados maior. Né? Eu fiz essa desse jeito, deu esse resultado. Fiz essa desse, je desse outro jeito, deu outro. E aqui vem a parte que, que ficaria para uma outra ocasião. Eu fiz exatamente a mesma coisa com a madeira do mesmo bloco, do mesmo lugar, mesmo traço, captador, ponte, tipo de tinta, espessura de camada de tinta que também faz parte, né? Não é a base nitro ou PU, ou que é a espessura, né? E saiu uma guitarra diferente. É, isso aí é. Aí fala, tá, para um pouco, deixa aqui. Tá? Mas tem outras coisas que eu, que eu gosto de abordar que, que talvez explicaria isso, mas cenas para outros Não, capítulos. Fala aí, né? Não, é muito longe. Ah, é Ó, é muito uma, longe transcendental. Uma parada que você falou, né? que, que você. Na, no processo de construção, você fica mais tempo com o instrumento, trabalha no braço e tal, aquele negócio. Não fica pronto de um dia para o outro. É, tem um vídeo no YouTube, eu acho que é. É um fabricante de violão. É, Godal, se eu não me engano, que ele documenta, ele fez um vídeo, deve ter uns 50 minutos o um vídeo, que ele documenta esse processo e é exatamente o que você falou. Aí ele mexe num, numa parte, a ah, vou fazer o tampo hoje. Aí ele tira para fazer o tampo e deixa lá secando. Aí fica secando lá uns três dias. Ele volta, mexe de novo. Depois que o instrumento está tá todo finalizado, ele coloca a corda, toca e tal, afina, deixa lá mais alguns dias, volta, toca de novo. Quando ele finalmente, assim, agora tá ok, tira todas as cordas, coloca a corda nova, coloca no case e tudo mais, é um processo assim, cara, absurdo é. para poder fazer. E eu acho muito maneiro. É. Eu acho muito legal, porque realmente te dá uma... uma para vocês que, que fazem essa parte da construção, te dá uma intimidade com o instrumento, com a madeira, de saber como trabalhar ali, que, pô, cara, nem, ninguém que não faz consegue ter a noção que vocês têm do, do, de como custoso e trabalhoso é e, e o quão satisfatório é você pegar aquele bloco de madeira e transformar no instrumento, né? Nem cara? me fale. Isso é. aí é uma parada. Acho que é uma experiência impagável. Você pegar um pedaço de madeira e falar assim, cara, tá aqui, ó. Eu construí um instrumento dos sonhos de um, de um músico que vai estar tá tocando. E pô, era uma madeira e virou um instrumento musical. Isso aí é muito maneiro. Né? Vamos chamar aqui então, o João? Só para não se deixar com gostinho de porra, o que, que esse cara ia falar, né? <laughs> Eu vou contar uma experiência minha que eu acredito que todas as pessoas passam ou já passaram por isso. Se você pegar aqui 100 gramas de arroz, sei lá, 500 ml de água, 20 gramas de sal, tanto de alho e cebola, você vai dar para tua avó fazer esse arroz. E você vai fazer esse arroz. Exatamente os mesmos ingredientes, as mesmas condições. Vai ficar diferente da tua avó ou não? Vai ficar. Fica. Fica se Eu posso garantir, porra, é o meu café que minha avó faz, o café que minha mãe faz. Me ensina ela, olha, faz isso, faz aquilo. Espera 32 segundos, dá dois pulinhos, bate palma e uma girada e despeja a água. Depois fecha o <laughs> Tô brincando. Uhum. Mas é isso. Aí você vai lá e repete todo o passo certinho. Não fica igual. Aí eu te faço a pergunta: por quê? Por quê? Por quê? Você não vai responder, não? <laughs> é pergunta para você pensar a resposta. É. Enfim, vamos lá. Vamos chamar o João aí. João, chega aí. Mitch, traz essas obras de arte aí. Vou chamar aqui agora, aproveitar a oportunidade para chamar o João. João, obrigado por estar aqui. Mate... Mateus. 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 <laughs> vamos lá. Obrigado, É um bom prazer retornar aqui. Muito oh, legal mesmo, é um bom. prazer. E o Matheus está hospedado aí com o João, tá bem, bem tratado lá? Meu Deus do céu, eu dou até vergonha de tão bem tratado que eu tô sendo, cara. Falei, Porra, deixa eu fazer alguma coisa. Não, fica aí, cara. Não, o tem está indo lá para sua casa lá, e você pode É, Se de... Com certeza. Muito bem-vindo, será. É, cara, vamos lá. Essa, essa é a guitarra do João, né? Não. Não, essa não é do João. Não. Aliás, seria legal até. É, aí tem que. Vamos pegar uma por uma aqui, depois a gente tá. pega outra, né? Tá. Vamos lá, mostra essa obra-prima aí. Cara. Isso aqui é a minha versão da Estrato. Deixa eu mostrar ela aqui. Tá. É uma releitura ah, da Strato acho, Casta. Exatamente. Cara, muito leve, impressionante essa guitarra. Ó, já... <laughs> Ô, Tião, viu? Aprende aqui, Tion, como é que faz o Relic. <risos> <risos> ó, olha aqui, ó. Dá, dá, pegou de banco de boa? Vamos lá, cara. Explica essa guitarra aqui pra galera. Realmente, assim, linda, né? Qual que é o segredo aqui? Fala pra gente aí. O segredo? Uhum. O segredo não tem segredo. <laughs> é o feeling. É, é o feeling. Ó, você já começou a dar a resposta por que o café da avó é melhor. <laughs> é, cara, vamos... explicar essa guitarra aqui pra gente. Tá. Tem uma coisa interessante também que o João falou que eu não tinha nem me tocado, né? É esse detalhe aqui pra você mexer na elétrica... É ele, ele quando, quando apresentou essa guitarra num, num, num vídeo, né, no teu canal... Uhum. É, e, eu, e ele falou de todos os pontos é, que são importantes, né, de serem reta, ressaltados e um deles era era isso aí que você vai é. falar isso aqui você pegou ideia de alguém de algum lugar foi não, não existe nada inédito, né é. tudo é uma, é uma adaptação uma recreação de alguma coisa que já existe, né então assim eu eu sentia quando eu fazia manutenção eu sentia algumas necessidades né? de mudança na extrato, por exemplo, é, vai trocar os captadores, vai mexer nos captadores, Pô, você tem que tirar a corda, tirar o braço e tirar o escudo para poder acessar Sim. tanto o captador quanto fazer uma limpeza na na parte elétrica, tá? Isso, pum, salvei no meu HD e assim vai. Chegou um dado momento, falei, cara, eu acho que eu vou lançar os meus modelos, né? As minhas releituras. E essa é a releitura da extrato por dois motivos. Para sanar essas, esses pontos que eu acho deficiente na extrato, né? eu dei só um exemplo aqui. E para fugir daquilo que os nossos amigos estão passando: de, de, de você fazer uma réplica e de repente vir uma, uma grande empresa, você receber uma cartinha e falar: meu amigo, para com isso, porque senão blá, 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 blá. blá. Mas aí, essa, essa extrato, tem alguma coisa que fugiria desse, é, em relação ao tamanho, ao formato, tem. do padrão? Tem, Começa pelo headstock, que é a coisa principal. Ah. Né? Já não é um headstock fender. É um headstock que o Patrick desenhou, né? quando eu falei, porra, a gente precisa de um headstock nosso. Aí ficamos desenhando, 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 desenhando. Um dia eu saí, quando eu voltei, eu falou, o que, que você acha disso aqui? Falei, perfeito, beleza. E depois vem as mudanças no corpo. Se você. Eu vou até para você poder enxergar, você vai perceber que ela tem uma fluidez do 10 base aqui, ó. Ela não é, ela não é simétrica aqui. Né? Ah, é verdade, cara. Tá? Você tinha percebido isso também? Tá. É verdade, né? Ela tem o um Cutaway aqui maior. Pô, vamos aqui galera, uhum. Vocês percebem aqui, galera? Aqui ela tem mais entrada do que aqui. Isso. Né? ela tem quase um, um mini formato de gota para lá. O vezes tem isso muito acentuado, né? Já, já fugiu da patente, Já né? fugiu da patente, <laughs> né? É, é. Esse Cutaway, ele tá mais para baixo um pouco, para você chegar aqui nas últimas com mais facilidade. Né? Então, o desenho do Cutaway já é diferente, tá. né? É, a gente não tem aqui a escala passando por cima do braço, que tem nas estratos exceto nas de 21 trastes. Tá. As de 22... A escala sempre passa por cima, por isso que você precisa tirar o braço para sacar o escudo fora. Então, o que que eu fiz? Eu estiquei o braço até embaixo da escala e o escudo para no braço. Então, você só tira as cordas e já saca o escudo. Beleza. É, com isso mexe um pouquinho na distância do captador. A gente viu isso, né, João? É. Mediu a dele. Depois a gente vai pegar e, e comparar aqui. E mais assim de falar, pô, mudou o som de braço do extrato meu. Não, só se você colocar, pegar essa, tocar, pegar, pôr no, na análise e tal, você vai perceber que é. talvez exista uma diferencinha. Mas se você vem um acesso aqui também a... pro é. o tensor. Que isso aqui é bem legal. É, isso aí também é bem legal. Ah, essa questão de, desse plate aqui também tem no Jazz Bass. Ah. né? Você consegue fazer uma limpeza, trocar um potenciômetro, enfim, acessar a elétrica, soltando só três parafusos aqui. Você não precisa tirar corda, não precisa tirar. É uma, é uma facilidade. Tá, qual é a madeira? O tampo é uma madeira e a parte inferior é outra? Não, as duas são da mesma madeira, que tá. é o paulônia ou o kiri, nome popular. Né? Aqui é uma, uma, uma parte mais figurada dela e a parte de trás é uma parte mais, eu vou dizer, simples, mais natural mesmo. E você né? que pinta também? Tudo, tudo Caraca. que é feito lá. Não tem, tem nada que, que vai para é difícil, cara é né, que pinta é. normalmente quer terceirizar essa parte aí né é. <laughs> aí qual que é a parte legal de tudo isso cara muitas vezes na vida da gente só fazendo um, um parênteses bem pequeno aqui mas que eu acho que é importante ressaltar eu vinha sendo preparado para fazer isso sem perceber porque quando eu olho pro instrumento aqui tem projeto desenho técnico aqui tem pintura restauração de carro antigo né? aqui tem é. operação de máquinas Senai tá e aqui tem música sempre gostei de tocar embora mal e porcamente mas sempre gostei <laughs> né aqui tem cara tem tudo que eu fiz na vida em outras profissões né? eu uso aqui hoje essa guitarra você você não tem estoque não nada só só sob encomenda e essa aqui é sua é isso não essa é de um cliente do Henrique daqui do Rio de Janeiro ah, acho é. que ele foi aluno teu até. Mora ali no Glória e tal. Ele falou: pô, acho que eu, eu fiz o curso com o Starling faz um tempo, sei lá. Henrique? Um é. fortinho? Esse aí. Sim, foi meu aluno. É, é dele. Ah, legal. É. Eu falei: porra, tô indo aí para não levar nada, você não, não me cede? Ele falou: não, tranquilo, passa aqui, legal, pega legal, e tal. É aí ele. E uma guitarra dessa idêntica a essa aqui, se alguém quiser encomendar, ele vai poder encomendar, não é isso? Com certeza. Você tem um preço fechado, você pode falar de preço. Claro, não tem problema nenhum. Tá. Esse modelo aqui hoje, 11.900. Tá? Essa e, guitarra aqui. Tá. O captador é o captador do. GRS Custom, né? Enrolado à mão. Show de bola. E ponte? Ponte do Ramé. Né? Também saem 90% das guitarras. Pô, que maneiro, você está é. fazendo uma guitarra aí que é basicamente quase tudo nacional mesmo, né? Tudo é, exceto tarraxas e trastes. Então vamos lá. É, Ramé uh -huh. e qual que é o. Aí é Gotô. Gotô. É. Se o cara quiser um com. A do João tem? Ah, é. tá. A gente vai ver. Traste dela é inox ou não? É inox, todas saem, exceto se o cliente não quer, né? Mas sai de padrão, ela sai de a inox. A tua também? Sim. É. Você pode pegar outra aí? Vamos tocar aqui? <coughs> a do João já está batizada, né? Tá bastante. <laughs> Vamos lá. Pode a do João mim. já é a extrato tal e qual a Fender. A é, silhueta. Há controvérsias, né? <laughs> a silhueta do corpo é. É, a silhueta, mas é. ela tem um monte de coisinhas que. Que diferem do mestrado Difere. castro. E você usa inox em todas as guitarras suas, João? Sim. E você sente. -se, qual a diferença que você sente do inox para outro tacho? Cara, olha só. Vamos lá. Aí eu vai a gente. Aqui. É. Quer que abaixe aqui ou tá? aqui Não, Tá, tá bom. bom, tá bom, tá, tá bom. Chega mais. É. A gente vai voltar mais ou menos no, no mesmo papo lá, né? Da, da coisa do timbre, de tal e tal. É que tem, tem uma galera que diz que inox fica muito metalizado, você não sente isso? Cara, olha só. Primeiro, assim, eu acho que para você é, dizer se tem ou não tem, o teste tem que ser feito quase nas CNTPs, nas né? condições Naturais, Pressão e Temperatura. Que é brincadeira, na época da engenharia a gente ah. falava isso. Então, é, eu tento fazer os testes quando dá, da melhor maneira possível para me dar uma referência. Né? Então, por exemplo, é, dessa guitarra, se botasse o um traste é, de latão, né? Alpaca. De alpaca. De alpaca. Vai mudar? Eu vou ter que tirar esses trastes. Primeiro eu vou ter que gravar ela muito bem gravada, fazendo a mesma coisa, com a mesma pressão, percutir as cordas no mesmo lugar, suje... Talvez te, te, deveria ser com a mesma força, né? Aí tirar Entendi. tudo. ter que te cordar nova, tu, assim, pra tentar e aí fazer. Mas então, em relação a conforto, você sente ah, diferente? Ah, sem dúvida. Eu tem peço. gente, por exemplo, aí tudo bem. Tem gente que. Eu acho que Torquato é até um desses. Que ele, ele acha que o inox é dificulta o bend. Por quê? Porque ele é muito solto. Uhum. Entendeu? Eu mas o Torquato ele tem, um, ele, tem um, ele tem uma ele tem uma ele, ele, eu, acho que eu vi até ele falar aqui ou em algum lugar ele, ele tem um, uma ligação com o band assim e é realmente ele é um ele é uma seta, cara ele vai pá, ele ele mira e vai chega no lugar não sei o quê. eu não tenho muito essa eu gosto eu gosto justamente do é que a minha busca no bend é outra então ah então para mim Agora, tem o grande, o grande trunfo é que você não precisa é, mexer no traste nunca mais, né? Não, não dá aquelas comidinhas sim. e não sei o quê. Então. Isso só vê vantagem, né? Para mim sim. Você também concorda? Não? Totalmente, Conviste? totalmente. Então, Talvez um ele... tá em cara, troque para inox. <laughs> Temos já um definitivo aqui, porque esse assunto já veio e no comentário tem Eu acho que... que não, porque pode ter gente que tenha dificuldade na parte. Porque isso aí eu vou até pegar uma rapidamente, assim, quando vocês estavam falando, vocês falaram. Ah, Perdão. Hum. É, quando vocês estavam falando, ah, vamos chamar o João e tal, e aí estava até em off aqui, a gente falando, na hora que eu chegar eu vou falar da, da importância da construção, né? porque você fala em madeira, você fala em... Igreja, e a construção, para mim, é a coisa mais importante né? de um luthier saber ler o que, você, o que você pretende com aquele instrumento, se você saber explicar bem. Ainda tem isso, o que você quer, né? Se você está ouvindo. Então, assim. É... Aí você fala da madeira, da não sei o quê, da construção. Por quê? Por causa do conforto. E o conforto, como você bem disse, né? todos nós somos diferentes. Então, uma coisa que é confortável para você, para mim, não é, pra... é. Então, eu acho que esse é o grande trunfo de você fazer um instrumento com um luthier. Quando você já descobriu o que, é que você está buscando. E, você, e às vezes você tem a, a, a. você tem. Você sabe como expressar isso em sim palavras. No meu caso, eu acho que eu sei razoavelmente, porque eu, eu estudei um monte de coisas, eu, eu mexo, de vez em quando mexo em madeira, eu faço as coisas, não sei o que lá. Então eu tenho uma mini. Enfim. O suficiente é, para você se comunicar. Exatamente. Então é. Então assim, quando você falou, ah não, troca todo mundo bota aço de nós, mas os caras que têm essa sente dificuldade no band. E olha só, tem gente que, que vai, ah, eu tenho uma mira também espetacular e eu prefiro não fazer tanta força para chegar, eu chego do mesmo jeito. Isso é pessoal. E também tem um lance, por exemplo, <laughs> corda 010, às vezes o cara vai para um 09, ele acha que tá muito molenga. Exato. É Ação baixa ou ação alta? Tem gente que prefere uma ação alta. E sem, sem levar em conta o, o costume. Né? Quando ele... Eu vi você falando, né? Quando chegou a guitarra, e aí? Aí eu falei, olha, porra, espetacular, mas eu preciso... Gastar mais tempo com ela, né? Por quê? Porque eu tô, estava eu tô, confortável com um outro instrumento, entendeu? Então, você vai num negócio aqui... Enfim. Aí, de que... repente... É. Cachorro. Por que só um tone? Pois é. Isso é outra. Da... Aí é um. É Você extra... pediu? Pedi. Não, tudo que está aí, eu pedi. Tá bom. Por um... Porque, por exemplo, quando. Eu, de novo, somos individuais. A forma como eu toco, muitas das vezes eu esbarro no, no volume. A mão esbarra. Aí eu já f... eu fui desenvolvendo um negócio que a mão dá uma levantada numa hora. Eu nem, nem, na verdade, eu nem preciso, que eu não ia esbarrar, mas já está. Né? Sabe assim, já está é. um pré-set desviando, aqui, do, desviando do... Do, de um possível problema. E aí, o que, que eu fiz nas minhas outras estátuas? Eu arranquei o, o, o de volume, porque eu não uso um tone separado para cada coisa. Que aí é uma coisa que a gente pode falar sobre extratos, porque é, enfim, a gente acho que todo mundo que tem extrato já percebeu que quando você pega a posição 1 ou a posição 5, que é captador da, do braço. Por captador da ponte, você timbra o teu amplificador para aquilo ali, principalmente a, a, a gente acho que gosta muito de, de, de captador do braço. É. Né? Então, então ou esse aqui, né? é. essa posição 2 aqui. Pois gosto, é. Né? Então <laughs> vamos pegar só essas duas posições como exemplo. Você pega a posição do braço, aí você timbra lá o amplificador para que ele botar com o tanto de agudo que você quer, o tanto de beleza. Aí você bota na, na posição dos dois braço e meio, aí o som já fica assim como está minha voz e o volume cai. Né? Aí e eu falava, gente, como é... tem gente que, que faz isso, não, não muda. O que, que acontece? né? A gente... E aí eu pesquisando, pesquisando. Aí eu descobri uma ligação que o Scott Henderson, junto com o John Surf, chegaram numa num, num, num lugar para resolver esse problema. Sim. Aí achei o esquema. E aí fiz na minha antiga. E aí quando eu falei para ele, eu falei, cara, e aí eu, é, eu quero botar isso nela, só que aí você precisa de uma chave diferente, que eles chamam de Super Switch, super switch. ou, ou mega, switch. mega Switch e aí o que que acontece basicamente, o tony, o, um, o único ele só serve pro captador os captadores individualmente então, só essa e é. essa posição, 1 um e 5 um o do meio também, ah, do todos meio. todos, verdade, todos verdade. individuais, verdade. todas as as, as somas né? o circuito bypassa Vai, passa tudo, não vai, não chega nem no capacitor, vai direto pro blu, pro plug. Que Aí 12? o que, que eu faço? Ah. Aí eu timbro o amp para a posição 4. É, perdão, a 2, né? A 2, a 2, ah. que é que você gosta também. Aí boto o agudinho todo que eu quero. Só que quando eu boto no braço, o braço fica muito agudo. Aí eu tiro no tone. Entendi. Aí eu equilibrei todo mundo. Fica O braço fica mais agudo? Sim. Sim, porque quando você. Mas coloca... Normalmente mais agudo é mais aguda, não, não, não. não. Né? não tô falando. A gente está pegando como exemplo o braço na posição 1 um e um. posição 2. Foi o que você falou okay, que você gosta sim. mais. Então sim, vamos é. pegar isso daí como exemplo. É que no caso você timbra o teu AMP na já posição 2. Por e quê? Aí, por porque a posição 2 sua... é mais abafada, uhum. mais não sei o quê. Aí você. Bota mais agudo, tira, que. Aí tibrou, beleza? Beleza. Okay. É principalmente agudo, né? É. Aí você tibrou, beleza. Aí você bota no captador só do braço, e aí quando você tocar, ele vai ficar muito agudo. Aí você tira no tone. Então, entendi. normalmente o meu tone está em oito. 8... É, eu vou bota... mexer aqui. É, não, não, não tem problema. <laughs> aí ele vai ficar meio assim, entendeu? Entendi, entendi. E aí ela toda fica equilibrada. E o que, que você. Por quanto tempo você ficou conversando para as instrumento? Você lembra? Demorou? Carlos Uns oito anos? Não, é... <laughs> Nessa vida? Nessa vida, não. Não, cara, é, olha só, foi, é, foi interessante, que assim, a, a minha... Nosso... Match. Na, na minha opinião, reencontro, né? É. É, foi muito inusitado. Muito inusitado. Né? A gente contou meio off, assim. Eu, eu fiquei namorando os instrumentos dele que eu vi no Instagram, um tempão, aí fui vendo o vídeo, ele explicando esse negócio de headstock, não sei o quê, falando um monte de coisa. Eu falei, pô, que interessante a visão né, dele, né? E um dia eu vi uma foto dele com um amigo meu do Mato Grosso. Que é isso, agora eu tô lembrando de um negócio para te contar, uhum. que quando eu fui na casa desse amigo meu lá no Mato Grosso... Do Sul. Do Sul, é, perdão, lá no Mato, Mato Grosso do Sul, ele me mostrou uma, umas guitarras, ele falou assim, tem um cara que faz guitarras aqui que eu tenho, não sei o quê, que é o tal do o Vander, Vander, que faz que os captadores. Então eu já tinha tocado nas guitarras do Vander antes de nem saber da existência dele. Aí um dia eu vi uma foto dele que mora no sul com esse amigo meu do Mato Grosso do Sul, falei, que aí eu falei no Instagram do cara do Mato, eu falei: "Cara, que que você conhece? Não, pô, esse é o canali". Eu falei: Mas, "Como? E ele, ele é, ele amigo do Paulo Calazans, que é um tecladista e irmãozaço meu". Né? Eu falei: "Do Paulinho?". É do, dos irmãos, eu falei, ah, não. Aí, pô, me dá o telefone do cara, porque não é possível <laughs> essa aí, né? Tu ligou ou mandou WhatsApp? Eu liguei. É. Não foi? Ou, foi posso, sei lá, não lembro. Não, você mandou uma mensagem e falou, pô, posso te ligar? Eu falei, não. aí, cara, é, é. Aí eu falei, aí eu falei assim, cara, tô com. Aí eu falei rápido, né? Falou, tô com um projeto assim, não sei o quê, tô, tô afim de fazer um outro instrumento, vim, aí contei essa história rapidinha. E falei, estou pensando em fazer. E, o, e o, o Canal é um excelente ouvinte. Ele fica ali, você vai falando. Aí eu fui falando: ó, quero fazer assim, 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 assim. Dois, dois nobres só. A minha, a minha. Olha só, olha o ângulo da, da chavinha. Ela é diferente das outras fenders. Ela é mais paralela. Por quê? Porque eu, quando vou tocando, eu esbarro direto nessa chavinha e muda de Ui. posição sem querer. <laughs> aí eu já boto. Aí, eu, quando eu falei tudo que eu queria, ele falou assim, cara, você não vai acreditar. <laughs> Lembra disso? Falou, eu tô com um projeto <laughs> que é basicamente isso aí, cara. Que é a gaúcha. Que é a gaúcha. Que nem existia. Que não ainda. existia ainda. Aquela aí é a eu... gaúcha não. Não é? Dela. Essa aqui tem algum nome? Estratokas. Não. <laughs> é não, você gosta de Outra coisa diferente, né? O, o input por, é, pra, é, Às vezes eu tenho dificuldade de puxar o cabo aqui. Eu sempre erro o ângulo e eu não, fico com medo de forçar. E para mim, o um instrumento, assim, por causa de turnê, e essas coisas, inclusive de gravação, porque eu sou o cara que, se eu vou para gravação, vou levar duas guitarras, três explodindo. Normalmente uhum. eu levo uma só. Então não pode dar problema. Entendeu? Deu problema. Então, por exemplo, se eu dou um problema num, num jack, eu sei desmontar <laughs> e soldar e fazer as coisas todas, mas eu não, às vezes eu não tenho tempo para fazer Sim. isso. Então, bota o jack ali embaixo. Sim. E não sei o quê. Aí ele falou, tá bom. Eu falei, então beleza, cara. E, e tem um detalhe maior, né? Que eu acho que é o mais importante. Quando você fala, porra, por que, que as extratos têm... A ah, é meio morte. Ah, não, tal. isso é o mais importante. Aí, o que que. Quando eu falei com, com o Paulinho Calazans eu falei assim, pô, você conhece. Aí mostrei uma foto, assim, ele falou, pô, você que. Bicho, esse cara toca super bem guitarra. E aí, o Paulinho me tirou, né? Não, aí ele <laughs> falou pô, esse cara toca, porra, super musical. Eu falei, pô, então o cara toca ainda. Aí, tum. Porque eu tive. Eu, eu tive guitarras de grandes luthiers assim, pô, espetaculares instrumentos e tal. Mas eles não tinham, até onde eu sei, assim, uma, uma, uma grande vivência como músico. Ele teve, ele não falou isso aqui, mas quando ele falou que ele. no começo, lá que ele tinha o baixo, é porque ele tocava o baixo. Entendeu? E ele tem, ele tem. isso. Porque a gente que é músico, a gente sabe que ele não estuda, não, não, não estuda mais, né? Eu nunca estudei. Mas eu, uma vez eu aprendi com um amigo meu, Vidor Santiago. Porra. Saxofonista. saxofonista. Eu era, porra, moleque, ele chegou para mim e falou assim, João. É, o, o músico que tem assim, porra, eu não vou falar isso porque vai parecer pedante, mas assim ele falou assim, cara, você pode, você, você reconhece o músico com duas notinhas. O cara pega no jeito, ele até falou assim para mim, João, o jeito que um cara pega um instrumento, e tira o saxofone do case, você já. já entendeu uma boa parte da música dele. Se ele der uma nota, um negócio, você já sacou, porque tem umas nuances que alguns sacam e outros não. Então, e quando você tem essa capacidade de sacar, talvez você não tenha ainda a destreza porque você não ficou estudando mecanicamente que a música tem isso, né? É. A música está aqui, mas você tem que passar para cá. Então, tem, é meio esporte misturado com arte, né? Você tem que estar tá ali muscularmente preparado. Mas ele pega e você vai ver um band. Uma, uma interpretação da nota, eu falei, ele tem, ele, ele tem esse lance, e ele toca. Então eu falei, bom, agora eu vou poder falar para ele de umas coisas que eu tenho certeza que ele vai saber do que eu estou falando. Aí eu falei da misinha, porque tem vários extratos que a misinha é mais, mais mortinha, né? Eu falei, você que sabe do que eu estou falando? Sei. <laughs> e, e você já fez? Fiz testes. <laughs> e como é, acha, como é que você resolveu? Eu falei, eu acho que resolvi ele é sempre assim eu acho tá certo tem todos nós temos que ser assim na conexão foi uma coisa que vocês não falaram né de um tipo de braço com um tipo de corpo é o par como é que eles como eles trabalham juntos entendeu isso dá para fazer em qualquer tipo de madeira e braço essa combinação aí para matar esse probleminha do vizinho é. é basicamente qual que é o conceito para pincelar rápido né é... Uma vez eu fiz uma, uma extrato bem lá no começo para um cliente daqui, do Rio, é Viana, grande abraço Edu. E, e eu falei, cara, eu vou usar essa madeira aqui no braço. Araucária, uma peça leve e, e não é não é densa, é uma madeira aquela, aquela peça em específica é mais porosa e tal. Eu vou meter bala nisso aqui porque faz uns 3, 4 anos que eu estou olhando essa peça aqui. E ela é muito leve e reta, chove, faz sol, umidade alta, umidade baixa. E olha, a peça está assim. Falei, cara, isso aqui dá um braço e acabou. Não, não tem nem dúvida disso. Fiz a guitarra dele. Toquei e falei, hum, o que está acontecendo aqui, né? Andando por toda a guitarra e tá, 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 tudo do mesmo volume, a mesinha. Falei, um oh, louco, né? O que, que é isso, cara? Peguei e mandei a guitarra para ele. Aí ele fez até um review, tal, me mandou o um vídeo. Assim, passou um tempo e falou: oh, Ô, oh, canal o que, que tem aqui, cara? O que, que tem nessa guitarra aqui? Qual que é o segredo que, que você fez aqui? Foi não, não fiz nada, cara, só a guitarra tal. O porra, eu tenho essa, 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 essa. E toda vez que eu dou as voltas, eu paro na sua e falo: Não adianta, né? Da impressão que eu tô, é, não, eu não, gasto, é. Não, não é, cara, não é, né? O João me conhece um pouco mais de tempo, não sou assim. Pô, mas o que, que tem aqui, cara? Daí eu falei, pô, então não fui só eu que percebi. Pô, todas as notas falam aqui e tal, e beleza. Eu falei, já sei, saquei o que, que é. Pô, todas as fenders que você pega tem um braço de madeira densa, né? O Malespô tem o braço de mogno. Não é densa. Você tem problema de volume de nota do Malespô? Não, não tem. Né? Aí eu fui fazendo essas associações. Eu, meu, eu vou fazer o braço com uma madeira menos densa, mais macia, porém instável. Aí que vem o desafio, né? Aí que tá a maior parte da participação da madeira. E não, essa aqui será que vai ser aguda, grave ou média? Não é isso? E bingo, cara. E eu comecei a fazer guitarras com com madeiras mais leves, menos densas e Beu. Aliado à construção, assentamento perfeito dos traços, ao encaixe do braço, ao match com o corpo e tal. Então, a minha visão é, total é de que a guitarra tem que falar alto desligada. Ela tem que vibrar. Se você pegar e tocar ela com tempo, com, com mais tempo, aí fica, você vai perceber que ela treme quase igual a 335. Dá, um, dá um balangar para você ver. É. Aí. Aí, guitarra desligada, cara. Tá certo que tá em cima de uma é. mesa. Ah, mas... mas aí não precisa contar isso. Não, não, honesta. Mas levanta, cara. Pode levantar. Fica aí na mão. Ah. Ouvi aí o ah, telefone. microfone. É. E o que, que tem de. É, ela, na verdade. É bem parecida com a, com a, com a gaúcha, não com é? A gaúcha, exatamente. E você mudou a distância dos captadores? Não. Esse é, eu acho que é a distância original. O padrão da Fender, sim. Tem mais uma coisa que pegar uma carona, senão, que eu acho que é, é um negócio interessante de falar sobre, em relação né, do, do músico com um luthier, no caso, o um luthier. Né? Mas, aqui também você botou umas tarraxinhas? É, com trava. Um, com um é trava. O que, essa aqui é... Botou também. Botou, botou também. E também é captador o ah, mesmo. Tem mais uma coisa. Bom, então vou falar duas coisas que eu ia falar agora que é rápido e vou falar de outra coisa. Quero o seguinte: é... a gente, né, nós artistas, né, todos aqui, a gente precisa de quê? Qual é a mola mestra? Criatividade. E para ter criatividade você precisa de quê? Inspiração. E isso você pode achar em qualquer coisa. Então você fazer um instrumento novo. Isso muda a sua música. É. Ainda mais quando ele vem, vem do jeito que você... sabe, Cara, isso aí dá vontade de pegar, dá vontade de compor, dá vontade de não sei o quê e tal. Então, isso, isso é, um, é muito mais importante do que simplesmente um instrumento. É muito mais. Foi o que ele falou. Muito mais importante. Isso é uma coisa que eu queria falar. E outra coisa que eu queria falar é o seguinte. A primeira extrato que eu tive na vida... Aliás, engraçado isso também, que eu comentei com o canal. Quando eu comentei com você, eu não tinha me tocado disso a gente vai conversando você fala umas coisas que... assim é... por que, que eu gosto de extrato? eu não sei até porque <laughs> até porque uma boa parte dos, dos guitarristas que, que me inspiraram ao longo da vida e me inspiram não são caras de extrato mas eu eu tenho com um extrato tudo bem o timbre é diferente eu gosto, mas tem isso cara então beleza aceita eu, eu acho que... Aceita, Eu também, é eu também isso. gosto muito de Strat, porque eu acho que porque é Pokémon muito, muito versátil. Não pois acha, é. Não? Aí, só que é o seguinte, muito, é. muito versátil. Agora, aí tem o seguinte. A maioria das... A primeira extrato que eu tive foi uma Fender 78, acho. 79, não tem mais ela, não. É? Não, passei. E era é, Hardtail, não tinha Trêmulo, né? E aí, todas as Strats que eu fiz depois... Aí, eu, eu, pô, bota o Trêmulo, cara bota o porque, pô, é só você... Trava ele. É. Trava ele. Se você não usa, trava ele e então. tal. Falei, beleza. Aí eu tive alguns extratos assim e eu nunca usei a alavanca. E por que que eu nunca uso? É, tem a ver com o papo que a gente levou ali. Porque não vem a ideia aqui. Eu, a frase não vem... Não, não vem isso na minha cabeça. Não tem esse vocabulário. né E acho que não vou ter mais. Pô, tô com 53 anos já... 35 anos de profissão aí, ah. não sei se vai. Bom, pode até mudar, Sim. mas. Aí eu cheguei pra esse cara e falei, eu falei vou fazer uma, uma, uma. E é o seguinte, hard tail. Hard O que, que eu falei? Ela não tem. Ela... É, é, aí fala, <laughs> fala aí, o que, que você falou? Que a outra tem, né? A alavanquinha, a outra tem. É. É. Mas aí o que, que você falou quando eu falei hard tail? Claro, eu é. gosto pra caramba, é. sempre tive, eu amo e. É. Muda algumas características. Muda, cara. Aí ele falou, mas assim, fácil, não precisa nem de um vinho, nada, um papo. Você já vai aceitar de cara fazer uma hard tail? Hard -tail, falei, Por cara. que não, cara? É. <laughs> e, e, é, captação do Ramé também. Não, não. Ramé, Desculpa, ponte. Ramé. é ponte, é. é. Do, do camarada Do lá GRS, do Wander. GRS. Aham. É. Uhum. E, e você ponte tá no, do Ramé. Você que propôs para ele usar esse captador e a ponte. Eu já tinha visto os vídeos. Sacou? <laughs> e quando ele falou. E aí, só que eu não sabia qual eram os modelos, apesar de estar nos vídeos, mas eu, eu falei, cara, o som que eu gosto é assim, assim, assim. Ele vai no 62, né? É. Ah, então você não, não precisou customizar, não. Ele já tem um, um captador que já te atendia. Ah. É. Exatamente. Pô, é meu, a gente aqui, cara, tem muito esse compromisso com, com a galera do Brasil, mas é a primeira vez que eu vejo uma guitarra que basicamente quase todas as peças são nacionais. Aham. acho muito legal isso, porque é um trabalho de excelência. Às vezes é até melhor do que um captador ou uma ponte gringa. E a galera precisa conhecer essa rapaziada e valorizar, né, cara? Com certeza. Eu estava em Estocolmo é, e aí levei ela, né, estava em turnê. E aí encontrei um amigo meu, Matias Torel, que é um super músico espetacular. Eu fiz algumas turnês que ele estava junto lá com uma cantora sueca, Lisa Nilsson. E aí revi ele. E aí ele falou, João, e ele teve. Ele foi o cara que eu conheci com os instrumentos mais barra pesada que eu já vi. A primeira turnê que eu fiz com ele, ele viajou com uma 335-62, outra 63 e uma Estrato 57. Ele, ele viajou é... com isso. Ele é brasileiro? Não. Sué. Sué. Tá, é. Aí, beleza. Aí, quando eu falei com ele, ele falou: Pô, você tá aqui na cidade, eu tô aqui na cidade. Ele falou assim: pô, vem aqui em casa que eu tenho um instrumento para te mostrar. Aí, outra coincidência. Aí. Ele, me, ele <laughs> puxou uma tele 51. Ele falou, cara, eu vendi quase tudo meu e comprei isso daqui. Aí, quando eu peguei, cara, eu toquei assim, ele tinha um Princeton velho, aí esse cara tem só equipamento assim, bem... Um, <laughs> fiz, bom, falei, meu Deus, cara. Aí eu falei, pô... Pode... Aí ele falou, deixa eu ouvir o teu instrumento. Aí eu pluguei, são instrumentos diferentes. Mas, cara, ó... Mesmo lugar. Ah, porque é um 51. Não, eu toquei lá em Estocolmo mesmo, por exemplo, eu, eu cheguei numa loja. Isso é que é. As pessoas precisam. Acho que as pessoas teorizam demais as coisas, entendeu? Não precisa. Usa o ouvido, cara. Não interessa se é captador assim, se é madeira assado, não sei o quê. Você, tá, você tem o som na cabeça que você quer? Vai atrás. Uma hora se vai, vai achar. Eu tava numa loja lá que eu ia muito quando eu ficava lá. Às vezes eu ficava meses por lá pela Escandinávia, não sei o quê, e aí o, uma loja chamada Hellstone, demais, só com coisa vintage, batera baixa, não sei o quê, guitarra. Aí eu entrei lá, e o cara olhou para mim, eu reconheci o dono, eu falei, eu lembro de mim, eu vim aqui, lá. Oh, não sei o que tal. Aí ele falou assim: você viu um extrato? É, eu acho que era 54, 54 né? Sei lá, que está ali, né? Eu falei, vi. Ele falou, pô, tem uma história interessante. O Joe Bonamassa, eu botei isso daqui, né? E o Joe Bonamassa falou: eu compro. Aí, ele, aí eu joguei um, um, um preço assim. O cara não comprou. Ele falou: eu pago. Ele falou: não. Então eu vou aumentar o preço. Ele não, acho que ele não vendeu ainda. Ele falou: você assim, quer tocar na guitarra? Eu falei: pô, claro, né? não qual foi do cara aí? Botou um instrumento aqui não queria vender? É, é, porque. Não, mas é um. Cara, é um cara que tem uma loja há trocentos Nossa. anos. E ele, ele o barato dele é estar. Isso é o que eu acho. É tá ali na loja. Entendi. Entendeu? Mostrando as coisas. E aí ele, cara, ou ele queria ficar com o instrumento mais tempo. Eu não sei, não entrei nesse. Só que eu peguei a guitarra. Rapaz. Ele falou: quer experimentar? Eu falei, porra, não vou perder essa oportunidade, né? Tum. Porra, não curti nada na guitarra. Nem <laughs> o som, nem a pegada, e nem tu falou nada. Que o cara... Eu falei, poxa, Aquela cara é uma de... oportunidade ímpar. Entendeu? <risos> impressionante. <risos> é, impressionante. É. Entendeu? Não, então, então Coitadinho é. do é, cara, né? Toca aí as. Sabe por quê? Porque esse negócio de som é um troço muito subjetivo, é. Né? É Extremamente subjetivo. E a parte psicológica influencia demais. E a gente, eu acho que a gente uhum. tem que tentar fazer um esforço para cada vez mais tirar a parte psicológica do, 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 da jogada na hora que a percepção é som, entendeu? Então a 51. Não, aí tá... voltando o negócio da 51, né? Aquela 51 era um instrumentaço. E aí eu peguei essa guitarra. Uma tinha setenta é, e tantos anos. Sim. E essa tinha meses. É. Aí eu botei do lado, assim. E aí ele falou, posso tocar? E aí assim, são sons diferentes, mas com a qualidade igual na minha concepção, né? E ele falou assim, cara, que instrumento de espetáculo. Pô, que demais isso aqui, entendeu? Isso é que não ele... Então, assim, pega um instrumento, é. que aí você não vai ver a beleza e tá? mas assim, e toca, Outra coisa, ponto importante, braço, né? Formato do braço. Aí eu falei, cara, eu quero um formato do. E aí eu não sabia explicar muito bem, mas eu falei, olha, a, a sensação que eu quero é uma sensação de. de Preencher a mão. Preencher a mão. Eu quero sentir aquilo ali. Ele falou, eu tenho um. Um shape. Um shape. Desenhou para mim, é isso. Ela tem aí uma uma que foi diferente né? aqui, realmente. Ela é mais roots, né? Assim, é... tipo, ela é mais. É... Isso aí é uma coisa que você, vale a pena falar, né? Porque você passa aqui, é assim também, ó. Olha lá, os é, estão é todos verdade. aparentes, cara. Você sente, parece que é um que está tocando um, meio numa árvore. É, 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 a camada de pintura que é ultra, mega fina. Quase que, quase que dá para falar que não tem, né? Molhadinha aqui, ela é meio molhadinha. É. Ou é viagem na minha cabeça? Acho que é viagem. <laughs> Talvez sua mão esteja me molhada. É, você está nervoso, Matheus? Não, mas passa a mão aqui, passa a ver se você está me molhadinho. se fosse uma gordurinha. Talvez né, seja assim. eu que esteja nervoso quando eu peguei. É, né? pode ser também. Mais algo para falar sobre essa guitarra aqui? Você quer falar alguma coisa, Matheus? O que Mateus? mais tem? O xará, tocaia. Tocaio, tocaio. tocaio. É, tocaio. tocaio. Eu acho que a grande sacada, assim. Tem uma coisa que acho que a gente não abordou. Ah, tem uma coisa que eu. eu, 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 eu ele, ele, ele reposicionou esses dois botões é. e eu comecei a tocar e eu ainda tô. Tem. Aí eu vou falar, cara, vamos, vamos pegar um outro escudo e trazer ele mais para cá. Mais para cá ainda. Ah, mas chegou Esse, a fazer isso? Ainda não? Não, ainda não. Ah, entendi. Mas vou é. fazer. Entendeu? É. Fala aí. É, por que madeira de demolição? Cara, ela já sofreu tudo que tinha que sofrer na vida bom, bom ponto de vista. Tá. Porém, não é tudo isso. Eu falei, não, agora vou pegar e fazer os testes. Eu sou o cara do teste. Eu já fiz coisa e joguei no lixo. Eu falei, tá, não vira. Já peguei, porra, isso aqui, ó, demoliu a casa ali, era do meu bisavô, tinha 120 anos. Falei, não, aqui vai dar boa. Eu vou pegar esse, esse o batente da porta, vou fazer um braço, coloquei lá assim. A hora que eu passei na serra entortou tudo. Aí a cabeça fez. Né? Aí eu falei não não é só ser antiga ser antiga vai fazer uma, uma boa parte do processo mas aquilo que o João fala a guitarra não a madeira não quer virar a guitarra o Casillas falou é o né? só é. até hoje eu lembro disso é. né? ah, Por porque cara porque você não sabe quando a gente pega uma viga beneficiada pronto que nem esse pedaço você não sabe onde ela tava porra de repente ele era um galho que ficava assim ó, suportando um peso e conforme ela cresce Vai ficar uma memória, que nem Sim. uma mola, você esticar uma ah, bola e soltar interessante, né? interessante. Então fica uma tensão acumulada. Quando você corta, você alivia a tensão ó, e vai para o lugar que ela queria ir. Daí o que eu faço com aquilo? Vira a lenha para fazer churrasco. Ou vai para o fogão a lenha. Agora, quando eu corto o negócio e não mexeu, esquece, não vai mexer mais. Né? Aí é um instrumento que você viaja, né? salvo grandes gaps de. De, de temperatura, porra, tava 42 e foi para menos 10. Pô, aí até o carro diminui de tamanho. <laughs> então, vai ser muito mais estável, você não vai precisar ficar ajustando com muita frequência. E né? aí, o, a demolição, a madeira de demolição é... Braço e escala. Braço e escala. É. Às vezes, top, esse aqui também é. O top também é demolição. E qual que é a madeira? Aqui o top é cabreúva. Aí. Você conhecia essa madeira? Eu não. É. Cabre -uva. e é. a de baixo. A de baixo é o Paulônia, querido. Paulônia conheci, é famosa agora. Famoso. É, é famoso. É. É, essas, todas essas madeiras você você pegou de algum lugar? Não necessariamente de um fornecedor que traz. É o teu olhar ali que vai ainda é isso? É, ra... cara. Muito, mas muito, muito raramente eu compro madeira de fornecedor. Bom, eu faço recentemente voltei lá do de Minas Gerais e por lá tem muita demolição de fazenda eu entro onde que é, tem minas tem é mesmo. aqui é então é. eu vou lá eu estou até terminando eu gostaria de ter lançado eu, eu gravei toda essa viagem fiz um documentário hum. muito legal de uma hora e meia mais ou menos desde que eu saí de casa até chegar lá passei visitei vários clientes visitei outros lutieres troquei ideia fui lá buscar madeira cortei cerrei embalei e trouxe né então essa é minha e... busca Outra coisa que eu estou pensando aqui inter... para mim, que eu acho interessante, é o seguinte. Eu estava eu conversando isso com ele. Eu tenho uma forma de tocar muito, muito... A gente falou isso ali, muito dinâmica, porque o som vem como se fosse... um. Meu pai tocava instrumento de sopro, era o que eu ouvia. Então, não vem nada... Vem. Então, isso, para eu adaptar isso na mão, eu sei o que, que eu sofro. Eu vou ali meio... Então... É, Para mim, a distância das cordas é muito importante, porque é, é muito sutil a diferença e o que eu quero imprimir em cada nota. Eu, eu ouço cada nota com um timbre diferente. Entendeu? É uma, dá com isso aqui eu não uso compressor a gente estava falando não gosto de usar compressor porque eu é exatamente o a música que vem para mim na minha cabeça que é o que eu tento passar ela não não tem compressão Pai, are for aí, aí tem muita é, coisa que é parecido não, velho. mas né? é, não mas então mas então não uso compressor é, também mas então é porque né então aí aí hum. o que, que eu aí pô eu comecei falando assim, porra cara eu tenho poucas. O meu, minha, minha relação com guitarra, eu não tenho assim três estradas. Não, eu tenho uma guitarra para fazer um negócio, outra guitarra para fazer outra, outra guitarra para fazer outra. Sempre fui assim e acho que vou morrer assim. Então, a possibilidade de você fazer guitarras diferentes com o mesmo espaçamento de corda, por exemplo, que você sai de uma, vai para outra, é basicamente a mesma coisa, vai para outra, basicamente a mesma. Isso só fazendo instrumento com luthier. E você pediu alguma. É, alguma medição diferenciada falando sobre isso, né? Alguma coisa que você o esse padrão aqui é extrato falou? mesmo? Você falou, você perguntou, né? Porque Distância tem umas extratos cordas. que são ah. mais justinhas. Sim. Acho que você me deu três opções, alguma coisa. Da falando de traste, mas aqui ah, não. as disposições de captadores, distanciamento, ah, comprimento de escala é padrão Fender nesse nesse caso aqui. Tem G. É. Mais alguma coisa para falar sobre essa guitarra especificamente? Acho que. Acho você, que não. E quanto tempo demorou até o primeiro call? Isso eu sei direitinho, seis meses. É, foi seis meses? É. Atrasei quanto? Cara, eu acho que você não. Talvez você tenha até adiantado um pouquinho. É, mas eu sim, cara, quando eu, É porque eu fiquei muito. Quando eu falei, quando ele falou assim... Pá, falei, tá bom, como é que eu faço? Eu, como é, o sinal é. Não, pode fazer. Eu desliguei, né? Pá, já tava tá o sinal. Mete pronto. Começa agora. Mano, pelo Não, é, é. Cara, depois do sinal, né, tem que é, ter maluco. Depois, que, é. É o. Quem veio aqui, que tem uma história muito engraçada, esses dias e me mandou uma mensagem. É o. Faz captador, Malagoli. e foi que teve um cara, tem um cara que já trocou oito <laughs> vezes de captador com ele. O cara vai lá pra onde era o que eu queria, volta, vai lá trocar oito vezes, meu ele me mandou uma mensagem dizendo: meu irmão, acredita que o cara veio aqui de novo, para é a nona vez que eu troquei captador pra ele? Ó. Vou pegar essa carona, uma coisa que eu te falei, eu vou falar e, e você já falou sobre isso, mas eu queria falar Exaltar. de novo que é, é importante para mim, né? Isso é tudo, aliás tudo que eu tô falando é minha opinião é, e respeito todas as outras, como você falou do, dos Luthiers. mas assim a importância de ter um, um músico que resolveu construir instrumentos é Cara, a quantidade de instrumentos que passou pela mão dele é infinitamente maior do que para mim, da minha. Se ele entende, se ele, se ele tem aquele negocinho, ele tem muito mais possibilidade de, de identificar. E se, além disso, você tem um, uma personalidade investigativa, que é o meu caso, uhum. porra, cara vai passar isso na mão do cara. Então, é um cara que eu vou poder falar e falar assim: canalha, sabe, não sei que, não sei. Ele traduz isso, é, né? É, você já experimentou? Experimentei. Que que e como deu? é que você acha que não sei o quê? Acho que é assim. Aí, e eu não vou... E essa experiência eu não vou ter nunca. Então, eu acho que tem, um, tem que ter uma relação de confiança com o Luthier. Sabe? Confiança mesmo, que é meio tipo um médico, né? Hum. Faz aí o diagnóstico, eu tô sentindo uma dor aqui. Não sei, aqui não, <laughs> nunca mais, né? Porra. Ah, pelo amor de Deus. Aí eu tô com dor... Não. Aí... E aí, o cara fala: olha, isso, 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 isso. É. Vai nessa. Esse é o caminho. <laughs> Esse é o caminho. E até é até legal que livra de algumas furadas, né? Você pode estar tá querendo para um lado, que você está concebendo que aqui funciona, mas às vezes na prática não vai trazer o resultado que você está pensando, né? Exato. Exatamente. É exatamente isso, cara. E. Você falou que em 2023 você fez quantas guitarras? Uma média de 30, 30 foi isso? Assim? É, a média é 30. Você trabalha mais de um instrumento por vez, óbvio, né? Tem Sim. Que, senão, não dá tempo de construir 30, <laughs> né? E como que é essa tua rotina, assim, cara, para conseguir entregar? Porque tem algumas coisas que precisa descansar, senão é. precisa de dias, às vezes, Sim. né? O que que dá mais trabalho? O que que você... Como que é a sua rotina de instrumentos? Como, quando que você pega um? Ou, às vezes, você não pega mais por medo de não conseguir entregar? Como que funciona? Cara, eu, até hoje eu nunca cheguei nesse ponto. Ó, não vou pegar mais porque eu não consigo entregar. Eu só dilato a espera. Às vezes, quanto fica o prazo de, de, de entrega? Chegou, ali na época da pandemia, ali chegou um ano a fila de espera. E né? tem gente que desiste, porque por um ano, não tá a fim de esperar? Não, daí ele nem contrata. Ah, tá. Não teve alguém que desistiu? Foi... Não, desistir que eu digo assim: desistir de comprar. Pô. Sim. Não, não tem. Oh, o Henrique é um. Olha que interessante a história. Ele falou, cara não tenho paciência para esperar, tal, tá bom, né? Aí tem um cliente meu de Santa Catarina que ele teve um problema, ele foi fazer uma cirurgia muito grande no joelho e tal, e ele falou: "Cara, eu preciso angariar fundos e vou vender a minha tele. Eu fiz uma tele para ele lá do começo, número 30 e pouco, se não me fala a memória. Você não me ajuda a vender? Eu falei: "Nesse caso, sim". Peguei a guitarra, anunciei. De manhã, de tarde o Henrique entrou em contato comigo. Quero essa tele! Falei, então tá, então vamos fazer assim. Ele manda pra mim, o cliente manda para mim, eu reviso ela toda, né? E te despacho. Fechou? Fechou, tal, foi, recebeu. Tocou, ficou louco com a guitarra tal. Aí teve agora. É, o ano passado teve a feira em São Paulo, né? A, a... Conecta mais. Conecta mais, eu fui lá expor. Falei, pô, eu preciso levar, né? Aí eu dei um corridão. Eu já tinha uma guitarra lá pronta, né, que era minha, né, que eu nunca consigo ter uma guitarra. <laughs> eu falei: não, então vou levar essa daqui e vou fazer mais duas: a gaúcha e a gauchinha. Que tem duas. A gauchinha é aquilo ali com a escala reduzida um pouco, para o cara que é baixinho e tal, enfim. Aí eu fiz e levei. Quando eu postei essa guitarra aí, o Henrique, povo, de quem que é essa guitarra? Eu falei: é essa aqui que eu estou levando para a é minha. Né? que é aquela que está ali que né? é aquela que tá ali eu falei tá beleza vamos fechar só que você vai ter que deixar eu levar lá na feira expor na volta te despacho legal não, não tem problema nenhum <laughs> então tem o cara que não quer esperar né é o cara que não quer esperar daí raramente eu tenho um instrumento lá pronto entrega salvo essas ocasiões assim esporádicas né e tem e tem uma galera que que te liga que chega chega assim engraçado o cara pedindo uma viagem muito doida <laughs> Tem esses caras assim, tem. eu perguntei isso pro João, ele, ele é um cara muito introspectivo, tipo a gente, assim, sabe? É. E às vezes o cara quer conversar com ele tipo, duas horas, ele fica assim, meu Deus do céu, olha é. e que, que o maluco tá querendo aqui, Sim. todo dia liga. Mas e você? O João falou uma coisa muito importante: que é saber o que quer para saber o que, o que vai pedir. Mas isso é difícil para caraca. É um é. cara comum saber isso, né? Um cara é. tem pouca experiência. É. Cara, tem engraçado, tem o, tem o cara que liga, que, que, que me chama, enfim, e fala, cara, eu quero fazer uma guitarra que tenha som da Les Paul, da Tele, da Strat e da 335. Variax, compra é tá? <laughs> <laughs> Eu Variax. Eu falei, prazer, não existe. Vai e compra uma Tele, uma Les Paul, uma Strat e uma 335. Né? Então, isso é o que mais tem, esse mito né, de... de... De, de querer compilar tudo num lugar só. E é impossível. Mas uhum. o que, que você fala para o cara assim, quando ele vem com uma doideira dessa? Tentar pegar uma guitarra mais uhum. versátil, tipo uma. uma talvez uma fenda HSS, alguma coisa assim? É, daí, aí a história muda de figura, né? O cara. Mastrato, HSS. O né? cara chega e fala: não, eu quero uma extrato, porque eu gosto do som do extrato. Eu, eu curto esse cara, esse cara, esse cara. Extrato é minha guitarra, só que eu sinto falta, né? De ter um punch na distorção tal, e talvez botar um humbuck, beleza, na ponte, legal. né Aí faz sentido, né? tem lógica. Porra, vamos usar aí uma chave para fazer série paralela no humbuck, para deixar ele um pouquinho mais manso, né para a discrepância não ser grande entre os demais singles. Vamos. Ah, quer explitar, quer fazer, sei lá, enfim. Aí a gente chega nisso, mas o cara já foi com uma referência é, factível, né algo que seja coerente. Né? Aí fala: não, vamos lá agora quando o cara quer tudo isso tipo x tudo assim <laughs> mas você já declinou algum pedido também já já e qual era o pedido o tipo de pedido assim que você declina cara no começo quando eu comecei a fazer instrumentos pela minha facilidade com engenharia e projetos de novo vai soar meio é, mas, mas você... assim não tem o que eu não faça se o cara quiser porra, o Mozan vem aqui é outro cara que não ah. tem o que ele não faz ah, tu viu do Mozart, foi engraçado. Sim, Você sim. viu do Mozart? Não. não. Ele faz tudo no facão. É, no braço, é engraçado. No formato de sapo, de coração, é. enfim, é uma pegada. Então não te, eu não tenho dificuldade nenhuma com, com medida, com geometria, com essa parte. Porra, eu quero é, multiscale, beleza, vamos lá. Não, eu quero uma guitarra com escala de 32,75, vamos fazer, né? No começo eu era assim, eu meio fazia de tudo. Né? Só que, cara, cada guitarra era um projeto do zero, né? Isso demanda tempo, Entendi. isso demanda custo e nem todo mundo está disposto a, a pagar. Aí vagarosamente eu fui estreitando, né? E tô chegando, buscando até só os meus modelos e talvez estava conversando ontem, né? Uma linha o Ana a ainda que é o cara que quer desenvolver um troço. Aí vai ter outro tratamento, e... outro valor, hum. né? Ah, então você já tem esse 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 modelinho que você já tem já lá a forma, os, né? moldes, os moldes tudo prontinho preparado para quê pô eu só trabalho sozinho então quanto mais eu agilizar né o processo quanto mais tiver as coisas gabaritadas tudo definido é, eu consigo encurtar a minha fila de espera fazer Entendi. as pessoas sofrerem menos e assim é, vai não tem não vai mudar nada a qualidade se você fizer do zero ou tiver uma um não. molde né não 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 vai não vai é, inclusive dá mais precisão de o oh, cara, eu quero uma igual a essa, então você vai ter uma igual, porque Isso. eu tenho um molde. Isso, exatamente, porque que nem o João falou. Porra, me manda um outro escudo aí tal, né? Aí me acendeu. Aí na Gaúcha, não, eu tenho um molde, né? Pô, o cara tá lá no Amazonas, me manda um escudo preto. Uma hora que ele chegar lá, vai tofe vai encaixar. A guitarra já inédita, o cara tem que me mandar a guitarra, né? Se eu não fiz o molde, se eu fizer ela mão livre, para eu fazer um escudo, encaixar, ajustar. E você então, já chegou a também nessa de atender uma coisa muito específica, um resultado que você particularmente não gostou? Olha, pergunta espinhosa, né? Não, você Mas... assim, cara. O cara pediu, pediu, vou entregar o que o cara já, pediu. Já, já sim, já. E aí que que deu? O cara gostou assim mesmo? Sim, mesmo? é a busca de cada um. É. Entende? O cara quer ouvir aquilo. Então, uma, uma grande virada de chave é essa. Eu não estou Tendo o que me agradar. Eu tenho que agradar e atender a necessidade do cliente. Ó, oh, eu falei do médico, né? Uhum. É, uma vez eu vi uma, uma. Me falaram um negócio muito interessante. Você vai no médico, mostra um problema. O cara te dá um remédio. Vai, vai na farmácia, você toma o remédio se você quiser. É. Então, é, acho que o meio é ah, só eu quero isso assim, aí. Ah, beleza, mas eu acho que isso que você quer. Uhum. É, tem esses meandros. Tem... Vai por aqui. É. É. Vai por aqui, aí o cara não, não. Eu quero isso, eu quero esse captador. Eu falei, tá bom, mas esse captador não é exatamente. Não, mas eu quero esse. Aí vai falar o quê? É. é. Aí é o que eu te falei. O cara já testou um monte de captador, já testou um monte de combinação. O cara já entendeu o que, que o cara está querendo falar. O cara quer insistir, beleza, então tá beleza. Você mudou de opinião em alguma hum. coisa na conversa com ele sobre algo que você queria no instrumento? Não. Não, só esse negocinho aqui, do, que, que é, é, o, é o negócio de ter que adaptar, é. entendeu? Porque na, na, na anterior, eu, como eu te falei, eu, eu arranquei um, eu mesmo. Colei um <laughs> negócio preto ali no, no escudo e, e fiquei aqui. Mas, como ia a partir do zero, aí eu falei: ah, vamos chegar. Ele desenha, mostrou, acho que tá aqui. falei: beleza. Aí, um. Ainda faltou é, mais um pouquinho. É. aí né? pronto. Você, você chegou a atuar como engenheiro? Não. Não, Mas você se formou, né? Me formei. Você é muito doido, né, cara? Eu Me formei direito, uh -huh. ele fez engenharia, uh -huh. você fez um monte de coisa, né? Você vê como que a música, assim, é, às vezes a gente tem medo de encarar profissionalmente desde o início, né? Cara, é. eu me fizeram essa pergunta, eu vou até. Provavelmente vou fazer uma entrevista sobre isso, uma, uma revista que não tem nada a ver com música. Mas é só para pegar esse gancho. Eu. Eu acho que é o contrário do que você falou para mim, né? Ah. Eu não tive foi coragem suficiente de não ir para música. Entendeu? não tive coragem de É, porque as pessoas falam, pô, como você foi corajoso, né, De ir para música. Aí eu falei, não, eu não tive foi coragem suficiente para não ir. Eu, eu dentro lá da, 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 da PUC, da faculdade, teve um dia que um professor meu de iso, de hiperestática falando de estruturas, não sei o que, ele falou: "João, você pode vir aqui na minha mesa?" Aí eu fui, ele falou: "Olha, tem um professor de solos aqui que tem uma empresa, não sei o quê, e pediu um aluno, uma sugestão de um aluno para estagiar e para engenharia civil é fundamental esse estágio, né? Eu ali no meio da aula eu fui ali e o cara falou assim, eu sugiro você, você pode e eu já estava tocando, né? Aí eu falei, cara, não vou conseguir. Aí naquele momento eu fiz, a de... eu tomei a decisão pela música. Pela música. Aí eu falei assim. Assim, tomei, mas foi a primeira vez que eu falei. Muito obrigado. Seria o melhor dos mundos, pô, estagiar com numa empresa de um professor da faculdade. Sim. Falei, muito obrigado, mas eu já tenho uma coisa paralela. E esse cara, e aí, ainda no final do curso, eu cheguei a fazer show com o Ed Mota dentro da PUC. Você isso aí, é. Então, acho que não sei se o professor foi lá, viu e falou, entendi, então. Mas assim, você teve um plano B, ué. Quero fazer engenharia e você foi para música porque era teu chamado. Cara, eu acho que é... vou pegar carona com o canal, porque o entrevistado é ele ali mesmo, mas assim, <laughs> o que, que ele falou, né? Ele ele ao longo da vida dele inteira, ele estava sendo preparado para um negócio. É. Então as pessoas falam assim: "Ah, mas engenharia tem tudo a ver com música, matemática". Falei, o que eu aprendi na engenharia ali naquele tipo de faculdade foi aprender a pensar. Isso, é isso assim, pensar, no, mergulhar porque se você não mergulhar ali, não, você não hum, dá vai. dois passos, entendeu? E isso, é, para mim, funciona para a vida inteira. Na engenharia civil, especificamente, por exemplo, se eu, depois de cinco anos de formado, ou seja, eu não ia conseguir me ah não deu certo com música. Ah, tem aqui meu canudo de... Como engenheiro, é. não. Ainda mais na época que eu me formei, a engenharia estava fraca no Brasil. Então, todos os amigos meus de engenharia, assim, 90% dos meus amigos foram recrutados para mercado financeiro para isso porque engenheiro sai meio você ah, é. gosta obra, muito entendeu? no mercado financeiro é. de engenheiro por causa do raciocínio é. né é. então eu falo isso às vezes com as pessoas fala não sei se eu me dedico à música ou me dedico ao eu falei cara o que eu posso te dizer do que eu já vivi é que quanto mais conhecimento melhor para você viver viver é. vamos ouvir a frase é. do B.B. King né é melhor você saber e não precisar do que você precisar e não saber ó oh, espetáculo <laughs> é, é sensacional é... <laughs> outros modelos que você entrega quais são a tele, né sim até o presente momento ainda todos né todos tipo serviço... se o cara quiser uma... ah e tal quero uma super sei lá o que tal é a prestígio que a guitarra mais moderna... É, assim né sim só que eu tô em vias de de sair disso e ter a, a minha linha. Inclusive, vou dar um spoiler aqui, né? Eu e o João a gente tá, tá desenhando, já tá praticamente pronto um modelo de guitarras que de guitarra que que fica no meio entre uma Les Paul e uma 335 e sabe? Uma Les Paul e uma 335. É. De tamanho ela não é grande como uma 335 e não é pequena como uma Les Paul, ela tá no meio. E não é semiacústica também, é. Então é sólida. É. meio, ah, meio semiacústica. Semi -acústica. Ah agora o resto vai vir só com lançamento porque aí de novo o que, que eu falei para ele eu falei cara eu, eu de novo sou cara para três instrumentos então tem um que soa X outro soa Y, outro soa Z então ah naquela gravação o que que vai funcionar isso tá bom então eu preciso de uma guitarra com humbuck ou para fazer uma coisa mais pesada ou para tocar um, um sei lá isso daí dá pra tocar tudo, né? Astrato. Acho que com qualquer guitarra você dá um claro, jeito de fazer é... tudo. Mas se você querer poder né, chegar junto, né? Um jazz, assim, mais velado, não sei o quê... Beleza. Aí eu falei, cara, então tem que ser uma guitarra que seja é, versátil também. Entendeu? Então as três, elas... elas... Tem individualidade, mas elas têm uma versatilidade. Uhum. Seria o que Dois Hambúrgueres? Dois Hambúrgueres. Aí eu falei para ele, cara, pensando nisso, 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 nisso. Aí ele foi, ó, tum, tum. Não, e tem tum. uma coisa interessante, né? Ah, do. É. Eu Essa já foi. tinha o desenho do modelo, eu já, eu já penso nisso faz muito tempo. Falei, meu, tem que ter alguma coisa no meio, né? Aí eu fiz um desenho, produzi, só que sólida, né? E tal, e beleza. Aí eu falei, oh, João, eu já tenho alguma coisa assim, cara, desse tamanho. Eu te mandei uma, uma imagem. Mas foi depois do que eu te falei. Então. É. Mas calma que o pulo do gato é, é. Até agora. Aí eu falei, ah, tá, beleza. Ele falou: oh, tem um formato, uma silhueta que me agrada muito, que é desse violão aqui, ó. Ele me mandou a foto. Pá! O que eu fiz? Botei a foto no computador, coloquei na escala natural. Peguei o meu desenho dessa guitarra que eu já tinha meio e pus em cima. Adivinha o que aconteceu? Match. Match perfeito. Cara. Olha isso, cara. <laughs> sem, ele, sem ele ter me mandado Sim. o desenho Sim. dele. Pô, que doideira. Ah. E daí ah. você já tem ela, já. Você já tem a madeira, já chegou a cortar não, e tudo. Não, ainda não. É. Acho que hoje, se, se nós dois permitirmos, a gente vai falar sobre guitarra, porque é. a gente não para de falar. Não falamos. <laughs> um minuto. Quase outro, nada de guitarra. É. Esses dois dias Hoje eu vou, vamos nos cobrar, né, João? Então você está indo para ter essa, essa série também? É. Então eu quero ter assim, ó, uma releitura da Strato uma releitura da Tele, talvez essa, né? Talvez uma releitura da Lespo e e talvez o a kind, que daí é o cara que quer virar, né? Eu tenho eu recebi agora, tem um mês e meio, dois. A Yamaha me mandou uma Harry Stars. Você viu isso aqui? Tá Fantástico. Eu tenho vontade de tocar, cara. Eu nunca vi, mas todo mundo fala super bem dela. E ela é entre uma Lispô e uma SG. É isso né? aí. Dois, dois Hambokers e tem aqui um Push-Pull. Aqui também tem. Não. não? Tem. Ah, não, é verdade, tem. Sabe por quê? <laughs> é, aí, não falamos falam, isso. Não, é, não fala isso, é pô, importantíssimo, idade, né, não? né, cara? É importantíssimo. <laughs> é, tem, tem os puristas, né, e tudo bem, né, que querem o ruído. Para mim, não dá. Primeiro que eu não gosto do ruído. Uhum. E segundo que vai fazer um show... Eu, eu, eu faço shows meus, mas faço muitos shows dos outros. Então, eu não posso chegar no, no show de fulano... Bem! Lá, não dá. Né? É, e gravação também não tem espaço para isso. Né? Então, como resolver? Eu adoro som de cinco. Eu testei todos os noiseles que eu podia. tem Eu era... Tem alguns que eu comprei que ninguém tinha aqui, conseguiu o contato do cara. E eram legais? Eram, mas não tinha a essência, não consegui chegar na essência. Qual foi a alternativa? Aqueles dummy coils da Elite. Não conheço. Conhece? É, ele conhecia. Ele, é... Aí, é... Aí, que é o seguinte: eles fazem. É uma dummy de, de, de bobo, né de dummy. Ah, tá. Mas Coil de, de bobina. De bobina. Né? Então, é, sabe quando você está com a guitarra gravando, está dando ruído e você faz assim e aí para? Roda e para? Por quê? Porque o campo magnético, né, quando você mede campo magnético, na né, direção, na verdade o sentido, é, chama regra da mão direita. Então, se a corrente está vindo por aqui pela bobina, o sentido do campo é para cima. Se você faz assim, o sentido do campo é para baixo. Então, o ruído do dito 60 Hz e tal, que quando está acontecendo nos lugares, por exemplo, esse tipo de lâmpada, lâmpada com dimmer e coisas desse tipo, tem um campo magnético rodando aqui e o captador nada mais é do que um, antena que pega um, o troço. Né? Aí quando você faz 90 graus, né? Eles se anulam. Oh, se anulam, não, mas para se anular totalmente até Atenua, a... Atenua pra caramba. Oh. E aí o que, que essa dummy coil faz? Ela gera um campo magnético por si só que ajuda, não elimina totalmente, mas desce o nível absurdamente. Então esse push é para isso? Não, é só para dizer o seguinte, porque ah. eu também é o tal do São Tomé. Eu preciso para testar, eu preciso ter a possibilidade de acionar e não. Legal não essa bobina? Só por causa disso. Entendeu? Uma... Então, por exemplo, eu já. Só, uhum. Assim, às vezes, pô, a gente viaja pra caramba, vai em um monte de lugares, aí um dia eu tava, tava nos Estados Unidos, em algum lugar, que, eu, que você fala, pô, aqui não vai ter problema, hein? aí. Aí ele pô, tem, tem muito ruído na guitarra. Aí, o que que eu falei assim? Isso é porque eu tenho um sistema, porque se não tivesse, aí eu tirei o. Aí eu... Eu falei, tá vendo? Caralho. É. Então, meu amigo, o máximo que eu posso é aqui. Agora. Os outros trezentos e tantos shows que a gente fez, sei lá quantos shows, não sei o quê, não tinha, né? É. Então, é uma forma até de eu ver e mostrar para quem está falando, falar, ah, não, não consigo. De uma forma bem resumida, é como se fosse um terceiro captador transformando os outros em handbook. assim, Cara, de uma forma muito é, rudimentar. Muito, é muito rudimentar. Tá? Não é, é isso, é. mas uh, só para entender. O Adam é pare... Rogers... É parecido ah. com aquele sistema que a Sir usa. É, é. O, é porque o Willet, a Sir usa o do Willits. Uh -huh. Usava. Que acho que eles agora explitaram. É. Mas é isso aí. É, é nessa o, pegada então. É. Né? O Edwin é. Rogers foi tocar aqui no, na sala Baden Power. O ah, ruído se, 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 o, ah. ficou um ruído absurdo, ah, né? Ah. É. Ao, ao ponto que o cara ficou assim, caraca, eu ah. vou tocar Não dá pra aqui. O é. É. Que, que aconteceu ah. ali, tu sabe? É isso. Certamente é isso. Energia sem aterramento. Devido. Certamente é isso, Sim. ali mesmo. Então é complicado. É. Entendeu? É, cara. Pô, o cara ficou indignado até hoje de falar desse show. Uhum. Pô, não uhum. conseguia tocar direito. Ah. Uhum. É. é, não é. Então, de novo, né são as coisas que você vai conseguir. E a gente. Nossa, ralou teve pra uma isso, história ali no meio que gigante. vai mais umas duas horas é. de conversa. Para é. chegar e nesse. Resultado. 2023 foi um bom ano para você, você disse que. Cada ano que está passando, está fazendo, está sendo mais buscado, né, procurado para fazer instrumento Sim. né? E esse ano então é 24, você está pensando em consolidar essa questão, né, cara? Eu tenho esses três caras aqui que eu faço, uma que se o cara quiser viajar muito, ele vai pagar um preço diferenciado, diferenciado isso. é, pelo ineditismo ou enfim. E você quer falar alguma coisa? Não. Estou ouvindo. É. Você tem os preços dessas, desses dois modelos? Você quer passar aqui? Cara, esse, esse, esse instrumento, o instrumento gaúcho, é basicamente o mesmo, a mesma mesmo coisa, valor. É. Entre 11 e 12 é, mil. É, por aí. E a, a tele também é o mesmo. um pouquinho para baixo, ali, entre 10 e, e 11, por aí. E a outra qual que é? Ah, daí os demais modelos, né? Até hoje, Les Paul e por aí vai. Entendi. É. Você também tem lá o modelo da, da Les Paul para fazer? Que Sim. É mas você não fez nenhuma modificação estrutural. Ainda não. Ainda vai ter a releitura dela. Né? Eu não sei se você ficou sabendo, mas teve um cara que veio aqui, que é o tião da nova guitarra, velha guitarra. Velha nova, <laughs> nova guitarra. Ele faz... É, é a velha a nova, nova guitarra? velha guitarra. É. <laughs> ele faz um relic, nas né, guitarras. Né? Uhum. E ele recebeu uma... Uma, uma, uma do, da Gibson. E a Gibson dizendo que ele não poderia... Fazer o que ele tá fazendo, porque ele tá quebrando a patente da Gibson isso. e tal. Pô, doideira do caramba, o cara é, era... mas, é doideira, mas compreensível. Claro. Né, não, mas assim, ele tava pegando a Gibson, normal, é. era uma ah, Gibson, ah, cara. Ele é. não tava construindo ah, um isso sabia, não, né? ah. Mas tem um, um, um colega do Sul, que o tava, Kaiser, sim. Que recebeu, mas também essa extrajudicial. Recebeu. Só que ele Você de fato pô... fazia, enfim, algumas coisas assim. E ele tá num processo de transição bem grande lá por conta disso, né? Então, uhum. quando lá atrás eu fiz o Red Sock, <laughs> já foi mirando nisso, porque a Tajima se ferrou com isso na época. Ah, e chegaram a se ferrar? Sim, é porque ele fazia tal e qual da Fender. E, e teve que mudar, enfim, teve ali uns... E assadinho, né? Porque é. foi uma coisa que você falou, é, falou tá in, de uma certa forma, tá incomodando, né? É, ué. É, é. opa, tão me vendo, Inclusive, a minha extrato é uma Tajima que é dessa época. Uh -huh. Que ela, o, o, se você pegar o shape do, do headstock e do corpo, é todo as fender anos 70. É, aquele redstock maiorzão. É todo, todo igualzinho, muda nada. É porque o que eu fiquei assustado é que a Gibson tem patente, não é só do headstock, Tudo, não, né? é. é de 40 itens, entendeu? Coisas que você nem sabe que era é Gibson, é. você vai usar, o cara, patente é minha. É. Né? E também tem aquela questão do tempo da patente. Depois de um tempo vira domínio público também, né? E tá quase chegando lá, né? É, porque... 80 anos. É. A Gibson, hum. as primeiras eram de 40 e pouco, né? É, mas tem que a, ver. A Gibson a... tem mais de 120 anos. Mas eles não podem renovar? Tipo, mexe mais um negocinho é. e fala tão. É, eu não, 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 eu, não, sei, eu não sei, cara. Pelo sim, pelo não, eu prefiro <laughs> fazer meu trajeto. É. e... Né? e... E te exercita da criatividade também, é é lá, lá, A inspiração é outra. É, outro, é né? claro, com certeza. É, então vamos ah, ah, é, uma, uma outra coisa que ele, chegou, que ele falou para mim, ele, ele falou assim, cara, vamos fazer. Como é que chama isso daqui? Quando tem. O top? É, é, não, mas, é mas tem uma madeira. Como é que é que você, pô, você falou. Ah, não, aqui, ó. O. o... Ah, o drop-top. É drop top. É, então falei, falou, que vamos que... é mostra aí. Mostra é aí. quando você curva o top, né? então se você pegar vai mostrar para a galera aqui lá da câmera do frontal é, acho que aqui vai aquela ali né então quando a gente tem uma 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 estrada por exemplo que não tem top né então a gente faz aqui o, o armrest aqui escavando enfim está tudo certo quando a gente tem um top né a gente escava a parte de baixo e depois a gente tem que colar o top e curvá-lo dropar né uhum, uhum. então a gente tem que dobrar a madeira para colar na parte de baixo para dar esse efeito ah, ali, né? aqui tá bem nítido, né? É. Já deu uma pacadinha aqui, né? Ah, ah, isso. Bem, é isso né? aí, é o relic de verdade. <laughs> então esse é o drop top, né? Por quê? Porque a gente decidiu fazer como se fosse um binding aqui. A gente tem, se você olhar ela de lateralmente, né? Tem a impressão de ter um binding escuro aqui, né? Ah, não tem. E para que isso aconteça eu tenho que fazer o top acompanhar toda ou seja, o ou seja, pegando carona aqui, talvez. Aí você já até me falou, talvez a silhueta, a primeira silhueta seja né, próxima a da Fênix, Mas é. só isso, cara. É. Da estrada. Só isso. O resto é. foi adaptando ao que a gente foi chegando junto. É. Então você, para fazer isso aqui, você tem que dobrar, literalmente. É com o que, que você dobra? Na força mesmo? É. Ou é? Colando e fazendo força. Se for, é. se for na força, você pode quebrar a madeira. É isso aí. Não, Esquenta, aquece. né? Aquece, aquece calor e umidade. Entendi. E vai devagarzinho até ela chegar lá. E a cola? A mesma cola que eu uso no restante do. E reza do pra dar certo, né? É, já aconteceu de quebrar. Né? É, reza gente... por causa da madeira, né? É, ué. De repente aqui tem uma parte muito dura, ela faz, exatamente ali, é. entendi. É, já aconteceu. ou aqui que depressão, em vez. Ah, <laughs> e é uma... Não, e aí tem um lance também que quem nunca fez, que é, cara, você e ele faz isso, né? Ele vai acompanhando o processo. Olha, hoje eu não sei o que, é o teu braço aqui. Ó, o que que você acha desse tampo? Aí ele pega um, você mostrou uns três tipos de tampo para mim. Ele desenha na madeira, manda um videozinho passa um um, não sei se é uma aguinha, uhum. um líquidozinho, ó. O que, que você acha desse? Oh. Qual que você acha desse? O que, que você acha desse? É Esse. É. Aí e o braço, não sei o quê. E a escala. pô, achei uma escala que você achou que era um negócio, era outro. Não sei o quê. Pá, pá, pá. Aí quando você fala, ele, aí ele manda, não sei se você faz isso com todo mundo, aí ele Sim. manda um uma foto, assim, das três madeiras. juntas Das três madeiras juntas, já com o teu nome, assim, pá. Daqui ah, igual, vai sair. Igual a namoro à distância, né? É, imagina! Isso é gostoso pra caramba. Cara. Pô, e é, e é inspirador. Com certeza. Aí ajuda é. a fazer música, ajuda a, to é. aí a tocar melhor. E o cliente fica amarradão participar disso aí ativamente, é. assim, né, cara? É. É gostoso, né? O cara tá amarradão oh. de ver o papo no Instagram, ah, tá ficando minha guitarra, mostra pra mulher. Com certeza. Com certeza. Ótimo pra treinar a paciência. Ah, ah, né? Exercitar a paciência. É. Com certeza. Eu te fiz uma pergunta e a gente acabou se não respondendo, que a gente ah. entrou em outras coisas. Como que é o seu dia a dia ali, cara? Ah, você, é verdade. Né? É, você pega, faz um pouco o que, deixa de lado, o que tem que esperar? Tá. Eu começo normalmente pelo braço. né? O braço é a parte mais delicada da construção, que demora mais tempo, que tem que fazer todas aquelas análises que eu falei no começo ali. Mas o empréstimo né? demora quanto tempo para fazer um braço aí? Ah, vai dar perto dos 30 dias. Porque não é que você pega 30 dias direto, tem que esperar algumas coisas. Isso, né? Né? daí tem o, eu chego a um ponto ali de um pre-shape, vamos chamar assim, deixa, daí eu deixo ele parado. Aí eu, vou começar, aí eu faço o corpo, por exemplo. Né? Aí eu venho, faço o corpo o braço fica lá um tempão descansando. Né? Sempre de três guitarras ao mesmo tempo. Né? Sempre levo três instrumentos juntos. E assim, e vai indo dessa forma. Então, por exemplo, talvez. Ah, essa semana aqui eu vou mexer só em braço. Semana que vem eu vou fazer corpo. A outra semana, ah, vou voltar para o braço. E assim vai. E, cara, a gente sabe que as grandes marcas basicamente fazem em de montagem, né? Aham. Uhum. Como você, como que você é, acredita que os caras chegam num padrão muito bom não tendo esse tempo inteiro para esperar muitas vezes? Tem que acelerar algumas coisas. Uhum. Também tem coisa muito ruim, que é a, a, a maioria são coisas ruins, né? Aham. Uhum. Mas a gente pega, sei lá, cara, uma guitarra de 900 dólares. A minha própria marca que eu tenho da revistar Uma guitarra de 900 dólares, ela foi feita em linha de montagem, né? Uhum. Você saca disso? Você tem alguma? Sei lá, cara, que você pode acrescentar, né? Porque os caras têm aquelas máquinas, esqueci o CNC. Nome. CNC, você tem alguma coisa contra o CNC? Hum, absolutamente nada contra. Você, você usa? Não. É, cara, tecnologia. Voltar lá na conversa que a gente teve no começo. Né? Porra, os carros de hoje têm carburador, têm brosina ainda. Né? É uma luninha que desce ou é vidro. Né? Então, tecnologia faz a sua revistar ser o que é com baixo custo. É isso. Ponto. Os meandros da história, porra, eles têm que ir lá, tem... deve ter segredo industrial, um monte de coisa que deve ter. Né? Então, eu acredito piamente nisso, né? na tecnologia. Agora... Isso tá livre de, de tua guitarra ter um problema? Não, né? Eu já peguei porra, o Patrick que trabalha lá com a gente. Ele ele sempre tocou em banda de baile social e tal, né? Então foi a, a vida dele foi em torno mais ou menos disso. E ele tinha o sonho de ter uma Fender Jeff Beck, até que ele realizou. Pô, lá comprou de segunda mão, mas não tinha o um risco, case tudo novinho, né? Aí ele foi lá e levou para mim. Ele nem sonhava em trabalhar comigo ainda. E levou para mim lá para fazer manutenção regular. Eu, falei, Pô, eu tentei regular, baixar um pouco as cordas e não deu regulagem. Ah, legal, vamos ver o que está acontecendo aí. Eu peguei, olhei, o braço dela torcidaço assim. Ó. Né? Aí é eu. vi de fábrica, isso? Sim. Lembra que eu falei que eu cortei lá o negócio e o negócio. Uhum. Né? Isso pode acontecer na hora ou depois de um dia. Por isso que eu corto e deixo, fico observando. Numa fábrica não dá tempo de fazer isso. Talvez o tempo entre o início da fabricação e o, o controle de qualidade Meu tempo não de deu achar. tempo né, dela de se conformar na nova posição. E foi. Né? Aí ele chegou para mim, mostrou tal. Aí quando eu olhei e tal, peguei a, o defeito, chamei ele falei: Olha aqui, cara. O que está acontecendo aqui? É perceptível mesmo. Não, quem, só quem trabalha com isso consegue ver. Depois, quando eu mostrei para ele, daí ele, aí ele enxergou. Aí, cara, veio aquele balde de água fria, assim. E agora, o que que nós vamos fazer? Porque tem algumas soluções. E a que a gente adotou foi retirar todos os traços, fazer um nivelamento na escala, né, para conseguir tirar um pouco dessa torção. Obrigado. Reentrastar e tirar o restinho da diferença nos traços. Porra, mas você fez uma gambiarra. Não importa, cara. O negócio está funcionando. Uma... E qual era, qual era a madeira do braço? Maple. É. Maple era no braço e a escala era Rosewood. E, e você foi que ele comprou usada ou... Segunda mão, ou segunda mas estava intacta a guitarra. Nessa época, o Vander estava lá na Galo fazendo o... o o Northwood, que é um seminário que tem lá cada dois anos. Aí eu mandei para ele, a gente sempre troca essas coisas assim, né? Ele pega, falou: pá, olha o que, que eu peguei aqui, cara. Tudo em off, nunca. Eu acho muito antiético você pegar um negócio e. olha ah, aqui, é uma Fender é. com o braço torcido, cara, para. né Aí eu mandei para ele e tal, e junto com ele ele estava o Dan Earl Wine da Steel Mac e o e do livro que eu te mostrei é. É. e o Eric Coleman também da aí ele chegou olha aqui e tá, tal né mostrou e é pois é e aí teve alguns comentários deles ali que não preciso trazer aqui que eu acho antiético e daí ele tomou um banho de água fria cara né pô e agora daí resolvi para ele ele ficou usou a guitarra mais um tempo depois vendeu eu sei com quem essa guitarra tá hoje o cara tá felizão tocando porque tá ficou perfeito né então quando você produz em larga escala, né, grandes quantidades, você o teu risco aumenta. Então os caras tem uma coisa de estatística que, que é bem legal. Tem um amigo que que, ah, a gente entra em altos papos assim, né? Amigo e cliente. Alexandre, um abraço aí, Alexandre. É, ele trabalha muito com estatística e tal. Então os caras fazem uma análise e pô, eu vou aumentar minha produção em, sei lá, 500 por mês sei lá, Só um exemplo aqui. Só que para isso eu preciso sacrificar isso, isso e isso. Eu vou ter mais lucro em face ao prejuízo que isso vai me trazer? Vou. Então, toca o pau. Então, o cara faz consciente de que ele vai ter X% de guitarra com problema. É assim que a indústria trabalha. Né? Então, quando a gente faz, voltando agora para o nosso trabalho, mano, tá livre de ter um problema? Não está. Pode, pode acontecer. Já aconteceu já. O que, que... que já aconteceu? Pô, já aconteceu de um cara chegar... Lá atrás, eu quero guitarra assim, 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 assada. Eu fui lá, selecionei uma madeira, tudo, fiz. E ele mora lá na fronteira com a Argentina, um lugar assim, muito quente e seco, cara. E daqui a pouco, arma um tornado, chove, a umidade vai 90% e tal. E o braço dele ficava, hora para cá, hora para lá, hora para cá, hora para lá, hora para cá, hora para lá. Falei, tá. Falei, tá, manda aqui. Fiz um braço novo para ele, com outro tipo de madeira, com outra proposta. Né? Mandei a guitarra para ele sem nenhum custo, nem o frete ele pagou. Falei: "Tá aí, veja e testa agora e depois a gente conversa". Isso acho que faz uns uns 4 anos. Até hoje ele fala: "Cara, nunca mais precisei mexer no tensor e a guitarra tá". Então, qual foi a questão? A madeira, aquela peça em si ah, não tava uma legal. Si. É, não era Não era na construção, não era um né? tipo de madeira que não se deu bem com o clima de lá não. Aquela peça não se deu, né? Aí teria que fazer uma análise e tal. Daí eu usei o braço para umas experiências lá. Uhum. Você tem algum tipo de garantia que você dá? Como que funciona? A galera quer saber que tem claro. muita gente que já está preparando ali, ó, Os ó a carteira para <laughs> comprar. A garantia é vitalícia. Ó, oh, cara, fala de novo aí: a garantia é vitalícia, vitalícia. Desde que? Desde que a operação do instrumento seja cuidadosa. Cuidadoso em que aspecto? Pô, se o cara chegar para mim, oh, deu problema aqui e tal, o cara manda eu falo, não, bicho, isso aqui foi vacilo teu. Você botou lá, fechou a porta, a tampa do porta-mala, segurando o braço, pá, descolou a escala, sei lá, quebrou, né? Fala, sinto muito, não vou te dar garantia disso. Agora, se eu perceber que nesse caso que eu acabei de citar, que de fato é algo que independe da, do operacional do, do músico, aí eu mato no peito da, agora ou daqui 10 anos. Desde que a guitarra seja dele, ainda, né? É, tá. então, quando transfere para um outro dono, é. perde a, é. a garantia. É. Então, é. vitalícia, pô, legal. Isso, isso é importante, porque é. você confia tanto ao ponto de. Exatamente, exatamente. E daí, muitas vezes as pessoas falam, porra, mas é caro, você tá louco, por que, que custa tudo isso? Eu costumo não responder esse tipo de pergunta. Ah, mas é. o preço que você está fazendo, cara, de acordo com o que a gente tem visto aqui, é o padrão de uma guitarra que é customizada, é. que é feita do zero uhum. e de um luthier. O que acontece, cara, é que a galera no Brasil tem aquela parada da grife porque o cara já pensa no dia que ele vai apertar a grana e vai ter que vender. Uhum. O cara pensa, né? Pô, daqui a oh, cinco que tá anos. certo também. Não, mas não é pra esse cara uma guitarra de luthier, não. né? É pra um outro cara que já... É que ele não tem essa necessidade de um dia pegar e vender não, a guitarra e, e tem um, vou fazer um, um pequeno, e tem um e tem um parêntese nisso daí porque você pode ser pego de surpresa por exemplo eu tive uma Godin é. É, artisan que foi a, a guitarra que eu usei para fazer aquele DVD do Djavan ao vivo que foi um DVD que vendeu muito foi, foi, ah, foi um sim, show uns que aquele W, duplo né é eu usei essa Godin e, e aí, cara, era, é, tinha, um, tinha um pessoal vendendo o Godin na época, né? E aí eu vendi. Depois eu vendi a guitarra. Cara, outro dia de novo, um cara mandou uma foto pra mim. Aí, pô, o um amigo meu tem aquela tua guitarra. Aí eu falei, não, não é minha. É, pô, o cara falou que essa guitarra foi a que você usou. No... Falei, não é, cara. Como é que você sabe que não É. <laughs> A Godin, ela não tinha é, marcações aqui. Uhum. Sacou? Aí eu fiz, cara. Meu pai tinha um, tinha um equipamento em casa. Eu já mexi desde na época, né? Eu falei, ah, vou botar os. Aí comprei, As boas, cheguei né? na broquinha, um polei Então a minha é a única que tem, entendeu? Bolinha. E a do cara não tinha. Eu falei, não é a minha. Eu ah. sei com quem tá ah. e Isso não foi uma, nem duas, nem três. Volta e meia, né, alguém me fala: olha. Tem um cara aqui que tem a guitarra. Então, por exemplo, de repente, esse. Eu tô, não estou tô falando de. Pode até ser, em algum momento, de má fé, né? Ou às vezes venderam para cara, ah, essa guitarra aqui é a que está ali, não sei o quê. O cara, ó oh, legal. E não é. Não é. Não é. é. E outra coisa que eu hum. acho que faz parte desse tipo de educação, né? De porra, saber o que eu estou comprando e não comprar apenas por impulso, enfim N motivos, né? Tem muitos, respondendo ainda mais uma pergunta sua que você fez a respeito de casos curiosos, o que você declina, o que tal, né? Muitos chegam com aquela, eu não tenho dinheiro para comprar uma Gibson, então eu vou fazer uma Les com você. Eu falo, prazer, não vai fazer. Não é o teu cliente. Não Ideal, é meu um cliente. Né? Por quê, cara? Lá fora, vocês devem saber muito bem disso, quando o cara quer subir um degrau no, no, na qualidade do instrumento, ele manda fazer. Porra, eu tenho aqui a guitarra XYZ, que é a top de linha dessa marca, mas eu quero subir um degrau. Aí ele vai atrás de um luthier e pega uma guitarra um nível acima. Essa é a concepção. Sim. Ah, mas por que é melhor? Porra, por causa de tudo isso que a gente acabou de explicar aqui. Né? Pela assistência, pela... Enfim, não vamos repetir tudo outra vez. Né? Então, por que, que o cara procura? Porque ele quer um nível acima. É assim que tem que pensar, e não porque... Eu não tenho dinheiro para comprar uma Les Paul X, então você vai fazer pela metade do preço, um Sim. exemplo. Não, essa visão tá errada, né? É isso que a gente tem que incutir na cabeça. Ah, mas eu vou comprar, daí é difícil de vender, tal. Fui, cara. Óbvio, meu, você vai você vai comprar um carro com intenção de vender? Depois então você tem que ir naqueles carros que o comércio é abriu a boca à venda. <laughs> uhum. Mas se eu estou em busca de um carro para atender as minhas necessidades, não importa se se ele é, tem revenda boa depois é outra história é. com certeza esse segundo carro vai te atender muito mais do que aquele um ali que abriu a boca vende né? e porque. eu acho que é legal até você não pegar esse de cliente porque o cara pode até se frustrar né porque é? por exemplo ele que ele, ele, ele ah não eu queria uma Gibson Les Paul ele já tem aquele referencial do som aquela coisa toda e você vai entregar você não vai entregar uma réplica o cara um, um, um negócio assim. ah, não, tá aqui, ó. Só não tem o nome Gibson. Você vai entregar o, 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 o teu instrumento, da forma como você constrói, com as características que você acredita de integridade que o instrumento tem que ter. E o cara pode se frustrar, porque não é aquele som que ele tava procurando, aquela coisa toda, vai ficar te perturbando. Mas eu acho que é... vai além disso, cara. O som. Aí tá uma coisa que o João falou aqui. O som pode ser igual ou melhor, cara, ah, do que Total. aquela guitarra que ele sonha. Total. Só que. Isso eu consigo pegar. O cara ele quer empunhar status, né? fazer assim e ver escrito Gibson. É. Tem alguma coisa errada nisso? Não, não. tá tudo certo. Cara, vai lá, seja feliz, é isso que te faz feliz? Eu até te ajudo a conseguir uma. Né? Então, essa premissa é errada por quê? Porque ele nunca vai olhar lá e está escrito Gibson, ele não vai ficar feliz nunca. Por mais que a guitarra a tocabilidade hum, seja melhor, exato. que o timbre seja perfeito, que seja equilibrada, finadaça. Posso Ele... dar um, um fazer um até aí? dois. É, isso também é um eu acho que é, é um dever do luthier. Ele está antecipando um troço que o cara provavelmente não sabe. Você uhum. pô, vou fazer. Você vai gastar um dinheiro e não vai suprir as suas necessidades. Uhum. Então por isso eu não vou fazer. Sim. Não vou contribuir para a tua futura tristeza. Siga <laughs> para futura tristeza. Né? Eu tenho um, um cliente lá baixista, né? Cliente de manutenção. Porra, toda vez ele vai, não, porque cara, eu preciso de um jazz bass 62 e não sei o quê, falei, meu, compra um. Bom, não dá, é impossível custa uma bica, não acha isso aquilo aquilo outro. Então vamos fazer um cara, mas ó, tem que copiar igualzinho, porque eu falei, cara, ele já teve 374,5 contrabaixo. Você só vai ficar feliz o dia que você ter esse que baixo que você quer. Por mais que o que eu faça para você, soe bem, seja bom e tal. E tem que torcer para ser um bom, né? Torcer muito. É. E eu acredito também, cara, que esse momento que a gente está vivendo agora, da galera, é, de ter muita gente fazendo muita coisa com qualidade no Brasil, guitarras, baixos, pedais, né, amplificadores, é um novo tempo que a gente está vivendo. Uhum. Então, agora vai ser cada vez mais comum a galera ver uma guitarra dessa na mão de grandes guitarristas, é, do... E, e, e vai começar a se tornar uma mais comum marcas que não são somente Fender, Gibson. Você vê a própria Tajima, né, cara? Eles t... Só para falar, quanto você mede? 1,85. Eu, 1,80. Um grande é o escambau. Sou... <laughs> sou assim. Tá, comece... É 1,80. Um Também então, as seguem. Mas você não concorda que a tendência é cada vez mais a galera ver pedais nacionais no set de grandes músicas? Claro. Guitarras que não são. Não é Fender e Gibson? E tá, eu acho que daqui a 10, 15 anos, a gente vai estar tá num outro nível de percepção sobre isso. Com certeza. Porque a galera que está chegando agora já está vendo os ídolos, pô, a gente pê, molecada de igreja. Tem muito músico ali que está com muito um pedal nacional. Claro. O moleque que está ali, 8, 9 anos, já tá vendo os pedazinhos nacionais, as marcas. nível de consciência vai mudar, porque as coisas são de qualidade agora. O Brasil queimou muito filme na década de 80, 90 com um instrumento ruim, cara. Ruim demais. Você pegou, né? Isso aí, pô. Janine, Supersonic. Cara, a primeira vez. Jennifer, é, é Jennifer. Tinha uma loja no centro, mas aí. Você acha que você nem era nascido? Cara, que para você ver uma Fender, <laughs> eu tinha que ir com meu pai. Porque pra um garoto, o cara não mostrava a Fender que ele tem lá em cima. E outra, quando meu pai foi, ele, o cara abriu, o negócio, eu vi, mas não podia pegar para tocar. Não. <laughs> Casagóis, não sei nem se existe eu lembro ainda. Disso. É. Eu lembro Casagóis. É. A primeira vez que eu vi uma Les Paul de um cara que estudava no meu colégio, o cara puxou assim a cama e abriu uma, uma Gibson Les Paul. comecei a chorar. Nunca isso não existia. Você é. não conseguia é. ver uma Gibson Les Paul. Não existia isso. Então você vê a gente está num momento completamente diferente agora, Com certeza. né? Que foi esse rompimento aí. Tem pouco tempo, 10 anos, 12 anos. É, né? é. Até, mas a gente falou de Tajima, a gente falou de Stringberg. São marcas que são, fazem guitarra em série, mas as guitarras de entrada deles. Honestas. São honestas. Isso aí. Né? Então, assim, eu acho que a gente vai viver um novo tempo de valorização das coisas nacionais, porque agora a galera tá fazendo com qualidade. Sabe uma coisa que me dá. Uma das coisas que me dá, assim, quando eu ponho a cabeça no travesseiro <laughs> e falo, porra, você que. Se eu morresse hoje, eu ia estar feliz, né? Por diversas coisas, que a gente, algumas a gente conversou. E quando uma pessoa entra em contato comigo e fala assim, cara, meu sonho é ter uma guitarra sua. Ah, cara. Uh, é. Tem que segurar, assim, porra, muito obrigado, cara, né? Você vê como a visão está mudando. Sim. O falo, cara falou, meu sonho é ter a guitarra igual a do Vai, guitarra igual a não sei quem não. Ele falou, meu sonho é ter uma guitarra tua. É né? porque é uma experiência, não é só um instrumento. é. Uma experiência. Legal, cara. Então, gente, vocês gostaram? Já temos quase aí duas horas e meia de podcast. Duas horas e meia de podcast. Cara, palavras finais aí do João, do meu xará aqui. Xará, de... pô. Xará não, pô. Xará, pô, tá Rio, pô. Tocar, tô <laughs> é, vou passar aqui também as mídias sociais de... Tanto do João quanto do Matheus. Uhum. Mas fala aí, João, palavras finais aí que você quiser falar, abrir o coração. É, Por que, que eu sou o primeiro? <laughs> você é tá o melhor. Ah, eu, de novo, assim, um prazer estar aqui. É, parabéns pelo, pelo podcast, vocês dois. Viu? Obrigado. Porque é, é muito bacana a gente ter esse, essa possibilidade de pegar lá um celular ou um computador e e ver histórias de pessoas diferentes e tal então um prazer estar aqui e eu acho que assim a gente que tem que tem assim já uma, uma estrada né? antigamente era, era muito difícil você ter contato com as pessoas seus, os caras que você olhava assim, cara como é que eu vou chegar nesse cara para conversar Aham. alguma coisa né não tinha como é. e hoje tem mas as pessoas não procuram, é muito estranho, entendeu? Então o que acontece aqui é uma oportunidade que o cara ele nem sabe, mas ele tá vendo o negócio e vem uma coisinha, um. Pois esse cara já tá há um tempo, tem uma, uma, uma vivência, uma história pode pode trazer algum benefício, entendeu? É. E eu acho que é isso, cara. Eu acho que é isso e, e prazer estar contigo aqui, né? Que... Vocês tinham tido contato já pessoalmente não, antes? Cara. Não, cara. Ah, não, ah, sim. sim. Ele foi num show do Diavan lá em, em, em... Porto Alegre. Em Porto Alegre. Entendi. Ele foi lá, assistiu legal. lá e no tal. No final, mas, vocês é, falaram. É, mas a gente já parece que já, já se conhecia. Não que brinco, assim, né? Então, assim, é, é legal. E, e, e eu, eu vou só fomentar esse negócio da experiência. Porque quando você compra um instrumento novo... É, um instrumento que já está disponível... Isso é uma coisa que a gente não falou, né? Você tá um instrumento, depois você pega, você assim, faz play, gostei, play, não gostei, né? Tudo bem. Vai ficar um pouquinho na loja lá, tudo bem. Quando você faz o instrumento, tem uma também tem uma tensãozinha no ar, né? É, uma adrenalinazinha. É uma adrenalinazinha, né? Porém, por isso que é importantíssimo você você se conectar com o um artista que tá do outro lado para saber se você tá é igual, de novo, igual médico, né? É. Eu não estudei medicina. Eu me consulto com o um médico, eu tenho que ter confiança. Eu não tenho nem material para dizer que se o que ele está falando está certo ou não. Não tenho esse conhecimento. Então, eu tenho, que, eu, tenho, eu tenho que confiar nele. Aqui é a mesma coisa. De novo, é um cara que é, toca, tem a possibilidade de passar por... de tocar trocentos instrumentos, tem muito mais experiência nisso do que eu, né? E, e, e então ele vai conseguir ouvir o que eu estou falando e ele vai, ele particularmente, eu tenho certeza. Que ele se ele falar, não sei, se fizer uma pergunta e ele não souber, ele vai falar que ele não, não sabe. Sei. É. Vamos tentar descobrir. É. Isso aí. É. E tu, meu irmão, vamos lá. finais. Primeira coisa: mais união, menos polêmica. Quando a gente divide a gente breca a evolução a gente faz com que cria se animosidades e determinados setores deixam de crescer então o que, que a gente tem que ter a humildade de falar meu irmão eu não sei me ensina e não ter aquele orgulho aquele negócio que o cara tá ali porra, você conhece tal guitarrista sim nem nunca ouviu falar falou não cara nunca pô não acredito que você não conhece não não é. conheço quem quer me apresenta sim. né coisas pequenas, né, pô? Então acho que eu te falei ali quando você fez o, o, o podcast número 100, te mandei ali uma, um escrito, falei: "Cara, você tem noção da importância disso?" Né? Que por mais que por todo todo mundo que passou por aqui não tá junto fisicamente uhum. aqui, tá tudo compilado dentro do lugar, um fala do outro, outro fala do um, cara, e é um tempo atrás, ali anos 90 por ali. Cara, luthier A e luthier B era tipo, sei lá, Rússia e Ucrânia, <laughs> sabe? Não podia, não, quero, não vai lá não, que eu cara não sei o quê. Não, cara, cansei de indicar outros caras. Eu, porra, eu queria um instrumento assim, falei, meu, não é na minha praia, ó, procura esse cara aqui, né? Então, quanto mais a gente se unir, mais, isso que eu penso, o Brasil cresce como referência, né? Pô, por que, que a rua Teodoro Sampaio lá em São Paulo, hoje já nem tanto, mas. Cara, era todo mundo do Brasil inteiro nos anos 90 é. para lá. Por quê? Porque tem um monte de loja. Se tornou um polo, né? Claro! Né? Então, por isso que lá acumula muita gente em busca daquilo. Agora, se tivesse a rua com uma loja? É. Não. Então é isso. União. Meu, vamos trocar informação, vamos trocar ideia. Oh, descobri um negócio. Cara, eu falei um monte de coisa aqui, de pesquisas que eu. e tem mais. Em resultados que eu cheguei, que eu tenho certeza que tem gente que vai falar: porra, nunca tinha pensado nisso, vou testar aqui. Ah, mas você está revelando segredo? Que segredo, é, cara? É, é, a sim. gente não inventa nada, a gente só tem acesso para tudo. Então, a minha mensagem final é essa: vamos unir, vamos tirar a animosidade, vamos quebrar as barreiras. Se tem uma coisa que eu não concordo, isso é fantástico. Se tem uma coisa que o cara não concorda, isso é fantástico, né? e é isso e te agradecer por, por chamar pelo convite e a oportunidade de, de expor aqui as minhas visões a respeito de tudo isso então galera que quer em contato contigo direto no Instagram tu responde todo mundo Direct. você mesmo eu mesmo todas elas <laughs> você é o cara que saca levanta e corta né é assobio bacana. <risos> <risos> então galera tá aqui tanto do João quanto do Matheus, mídias sociais para entrar em contato e é isso obrigado por estarem aqui sigam Comprem e consumam porque, cara, é Made em Brasil. Deus abençoe vocês e até o próximo episódio. Isso Valeu. Isso aí.